Sejam todos muito bem-vindos. Boa noite a todos. Muito obrigada por estarem aqui. Algumas pessoas falaram comigo, vieram de outras cidades, eu agradeço muito por isso. E espero que a gente tenha uma noite bastante agradável. Dei um desconto nos elogios porque eles não estavam autorizados. Então vocês desconsiderem essa parte. E vamos então ter a oportunidade de conversar. Sou uma professora de filosofia simplesmente. E é bom que a internet nos dá a possibilidade de Alcançarmos pessoas, às vezes, muito longe de onde estamos. E algumas pessoas aqui, eu sei que já conhecem o canal, não só a mim, mas a outros palestrantes que estão lá. Eu agradeço muito por isso. Nosso bate-papo de hoje é baseado num livro, não só o livro, vou ter uma série de comentários filosóficos que eu mesma fiz, mas fundamentalmente o conteúdo vem de um livro chamado A Guerra da Arte, no português de Portugal. Tá, em Portugal ele foi denominado dessa forma, e no Brasil foi denominado Como Superar os Seus Limites Internos. É um livro de um escritor norte-americano atual, contemporâneo, tive a oportunidade de conhecê-lo online. Para aqueles que nos acompanham no nosso canal do YouTube, tem lá alguns diálogos que fiz com ele, algumas entrevistas. Steven Pressfield de é um escritor de romances históricos. Não sei se gostam desse gênero, mas para quem gosta, ele é um dos melhores que eu já conheci nessa modalidade. Escreve romances maravilhosos. Um dia ele resolveu escrever um livro diferente, que foi exatamente essa Guerra da Arte, mostrando as dificuldades que ele teve para se lançar a carreira de escritor. Não porque ele queira transformar alguém em escritor, mas porque ele gostaria de compartilhar as dificuldades para realizar sonhos, sejam eles da natureza que for, sejam do tipo que for. Então ele escreve esse livro A Guerra da Arte como uma forma de explicar toda a mecânica desse problema de ser detido e pelo que estamos sendo detidos, pelas adversidades que nos nos colocam no caminho, que na verdade partem muito mais de nós mesmos do que propriamente do meio. Então ele vai compartilhar conosco essa experiência de vida. Prestfield, que hoje é um escritor muito conhecido, ele só começou a realmente fazer obras e ser reconhecido, ter o seu trabalho aceito, aos 50 anos de idade. Até então, ele procurava mil saídas e não encontrava. E compila essa experiência muito bonita com a gente. Espero que vocês gostem. Então, vamos lá, vamos conhecer como superar seus limites internos ou a guerra da arte. Esse é Steven Pressfield, um norte-americano, embora nascido em Trinidad Tobago, Ainda vivo, aliás, quem quiser ser amigo do Prestes, ele é uma pessoa super receptiva, aceita todo mundo como amigo no Instagram. Tem 15 livros, né? todos eles, quer dizer, todos eles, não conheço todos, né? mas conheço uns dois ou três bastante interessantes, muito bem escritos, ele é um pesquisador na área de história muito preciso e usa isso no seu trabalho. Então, o roteiro do livro dele é esse. Basicamente, ele vai definir o inimigo contra quem ou contra quem estamos lutando. Quando tentamos realizar os nossos sonhos, quando colocamos os nossos projetos de vida, aquilo que nos justifica, aquilo que nos, é, nos motiva para a vida, aquilo que viemos fazer no mundo, quando o colocamos diante de nós, por que não conseguimos alcançá-los muitas vezes? Às vezes, a vida inteira. Às vezes, uma vida inteira lutando e não conseguimos concretizar essas coisas. Ele vai falar que as múltiplas manifestações que acontecem na nossa vida, nos impedindo de realizar os nossos sonhos, vêm de uma única fonte, que ele chama resistência. Uma força impessoal que tenta deter cada ser humano que quer pisar no próximo degrau ascensional nesse processo de crescimento humano você quer pisar no próximo degrau você terá que enfrentar a resistência se quer retroceder não tem nenhum problema mas se quer avançar terá que enfrentar a resistência e ele vai definir para a gente nessa primeira parte da obra o que vem a ser a resistência e como enfrentá-la logo depois ele vai falar sobre como se tornar um profissional para ele para vencer a resistência e concretizar aquilo com que sonhamos só se tornando um profissional e ele vai falar das virtudes de um profissional. O que é o comportamento de um profissional? Por que, que ele e só ele consegue fazer frente a essa resistência? E por último, dentro daquilo que ele acredita, dentro daquilo que ele percebe na sua experiência de vida, ele vai falar do que ele chama de reino superior, onde ele diz que, da mesma maneira que existem forças que nos puxam para baixo, não são forças pessoais. Vejam bem, eu não estou aqui para defender teoria da conspiração. Não é ninguém que esteja tramando nem contra nós, nem a favor de nós. São forças impessoais da natureza, que detêm o avanço para que você crie o mérito necessário a ultrapassá-las, e outras forças que também puxam para frente, que tendem a te atrair quando percebem que você tem todo um empenho nessa direção. Ele chama isso do reino superior cada um denomine como quiser, quer seja a natureza, quer seja Deus. Ele fala muito das musas gregas. Aquelas que nos doam a inspiração. E ele vai explicar do que se trata isso. Esse então é o plano da obra. Vamos começar com essa primeira parte, conversando sobre a terrível e assustadora resistência. Vocês já a conhecem muito intimamente, todos nós já a conhecemos. Apenas não sabemos a identidade dela ainda. Nesse momento vamos reconhecê-la, nossa velha conhecida. Ele vai falar da vida não vivida. dizer ele que nós temos duas vidas. A vida comum, que praticamos o nosso cotidiano, a nossa rotina, e a vida não vivida. E a resistência é força que deforma o nosso espírito e nos torna menores do que nascemos para ser. Imaginem, segundo a visão dele, eu concordo, acho que isso tem todo o fundamento, nós viemos ao mundo para realizar algo. Existe algo em nós que é único e irrepetível, em cada ser humano. O imperador Marco Aurélio, que foi um grande filósofo estoico, ele dizia que a morte de um único ser humano me empobrece, porque significa um universo ímpar e irrepetível com o qual eu deixei de travar contato. E eu acredito nisso realmente, que temos um recado a dar ao mundo, temos algo a entregar, como se fosse uma sinfonia cuja nota que vai completar aquela harmonia é de um ser humano, é nossa. E nós podemos e devemos entregar. Quando o fazemos, realizamos-nos como seres humanos e também ajudamos o universo a entrar em harmonia. Algo que é a nossa identidade mais profunda, que temos que entregar ao mundo. E isso é essa nossa vocação, essa nossa busca do nosso trabalho, da nossa realização. Entre essa vida vivida e a não vivida, coloca-se a resistência para impedir que você transite de uma para a outra. Ela quer manter você dentro de uma sobrevivência prazerosa, confortável e nada mais. Portanto, o que você tem aí é uma guerra de dois sentidos de vida. O sentido de vida para a sua vida não vivida é o crescimento. Viemos aqui para crescer, para aportar algo ao mundo. E o sentido de vida para a vida cotidiana é simplesmente sobreviver confortavelmente, nada mais. É comodidade e conforto, nada mais e a dificuldade de transitarmos de uma vida para a outra, e a resistência que se coloca como um muro diante dessas duas possibilidades. Então ele vai nos dizer que, vai falar de uma maneira bastante radical, bastante contundente, né? que quando somos freiados, não vamos na direção dos nossos sonhos, da nossa realização, nós começamos a gerar uma série de sintomas, às vezes muito graves. E é mais fácil você enfrentar esses sintomas para revertê-los do que enfrentar a resistência. Ah, então eu não me realizo. Esse chamado de alma, poderíamos chamar assim, que é a nossa realização, que é o nosso sonho, eu não ouço, eu não vou na direção dele. Isso começa a gerar frustração, tédio é o primeiro sintoma. Imaginem vocês, se nós estamos dentro de um veículo e a paisagem nos parece tediosa, é por quê? Porque esse veículo está parado. E se eles em movimento, a paisagem estaria sempre se renovando. É a mesma coisa que acontece com a nossa vida. Se estamos caminhando, se estamos num caminho de autoaperfeiçoamento, é claro que a paisagem é interessante, está sempre mudando. Quando nós estagnamos, quando ficamos congelados, a primeira coisa que acontece é a vida começar a ficar tediosa, e a vida começa a ficar chata. Aí lá pelas tantas a gente começa a ter desdobramentos, fantasias, métodos de fuga da vida. Aí vem vícios de todos os tipos, desde os mais amenos até os mais críticos. E aí, primeiro, vem compulsão por compras, vem todo tipo de mania, vem vícios em redes sociais, daqui a pouco vem é o vício de conversar com chat, GPT, se é que já não veio, já deve ter gente fazendo isso. Não é isso? Ou seja, muitos alejam e desfiguram suas vidas ou até morrem, vítimas da residência. Quando esses vícios mais amenos não funcionam, vêm os mais graves. Aí vem bêbados, drogados, pessoas às vezes que chegam a um nível de tédio tão terrível que começam a ter ideações até de autodestruição. Ou seja, esses vícios todos são terríveis, mas às vezes é mais, mais fácil enfrentá-los do que enfrentar a resistência. Então a pessoa prefere fugir para esse campo do que ter que enfrentar a resistência e fazer o seu trabalho. E às vezes existe, ele vai falar um pouco sobre isso dentro da sociedade, todo um comércio em torno dessas fugas. Para estimulá-las, para resolvê-las, para poder acalmar a voz da sua alma, para que você não a ouça mais. Ou seja, todo um comércio em torno dessas rotas de fuga humanas, que constantemente acontecem, porque a maior parte da humanidade, no fundo, está profundamente frustrada. A maior parte não se realizou. E, portanto, vai ter que sempre desdobrar para algum plano de fantasia, onde ele possa suportar a vida, onde a vida lhe pareça aceitável. Então, começamos a delinear a resistência. O que é o maior sucesso da resistência? Quais são os maiores sucessos da resistência? Simples, muito simples. Se você está num degrau do ponto de vista da vibração da tua consciência, isso aqui é a tua identidade, é o que você é nesse momento, e quer passar para esse degrau, você vai enfrentar a resistência de todos os modos. Ela vai estar aí impedindo a tua passagem como pode, até as suas últimas forças. Agora, se você está nesse degrau e quer voltar para trás, ela carimba o seu passaporte. Ela acha maravilhoso que você vá. Ou seja, eu faço um trabalho voluntário, eu resolvi largar tudo para poder fazer turismo pelo mundo e pronto. É lógico que ela vai com você, ela não tem nada contra isso. Agora, se você a partir disso quer se comprometer mais, fazer algo que ainda te faça crescer um degrau a mais, aí você vai ter um bloco de resistência que é muito complicado vencer. Ele coloca uma listinha aqui de coisas que são freiadas pela resistência que ela não admite. Vocação artística, empreendimento, regime de saúde ou de crescimento espiritual, superação de um vício, educação, atos de coragem, altruísmo, comprometimento de coração, reação diante da adversidade, adiamento de qualquer gratificação. Nós somos imediatistas, né? Eu faço alguma coisa aqui, quero o resultado imediato. As coisas mais nobres da vida, as mais belas, exigem um prazo de construção. Estou aqui construindo. Num determinado momento, eu chego a essa conclusão. E eu tenho que ter essa capacidade de perseverança, constância, sem pressa, sem pausa, para chegar a esse ponto. O homem é tão ansioso que normalmente não consegue. A resistência gera, entre outras coisas, a ansiedade para que ele não suporte fazer nada grande. Então, ele fica em função do imediato. E é lógico que toda vez que ele falha na busca de realizar essas coisas, ele vai perdendo a autoconfiança e isso vai ajudando a resistência. É uma coisa que eu chamo a atenção de vocês. Levem a sério. Cuidado com os compromissos que assumem consigo mesmos. Nós temos no Brasil algo que eu acho que deve haver aqui também. Isso deve ser universal, eu creio, que é aquele. Começarei um regime de emagrecimento na segunda-feira. Só que eu não digo qual segunda-feira. Há muitas no futuro, né? E aí, quando eu começo a segunda-feira, não lembro nem mais disso, vou embora. Por que uma coisa simples como essa gera consequências? Gera porque você perde a confiança em si próprio. E Daqui a pouco, quando quer alavancar para o futuro, não tem bases, não tem chão. Se você se compromete com alguém e falha com esse compromisso, essa pessoa pode arrumar outra pessoa. Ela pode te substituir, ninguém é insubstituível. Porém, você não pode abrir mão de si próprio. E, portanto, não pode acontecer de você perder a confiança em si próprio. Muito cuidado com os compromissos que assumimos. E uma das coisas que é resistência é exatamente essa perda de confiança em si mesmo. Eu nem me aventuro mais a nada, porque sei que não irei cumprir. Ah, então, esses são, digamos assim, o hit parade da resistência. Qualquer coisa que te leve a um patamar superior de realização como ser humano aperfeiçoamento moral, psicológico, espiritual, compromisso com a vida qualquer coisa desse tipo está fora. Uhum. Continuando, isso é um elemento muito importante que ele vai colocar para que a gente reconheça. Eu garanto, gente, todos vocês já sentiram fisicamente a resistência. Convivemos com isso. A resistência é invisível, mas é sensível. É uma força de repulsão que nos afasta do nosso trabalho. Vamos imaginar o preço de um é escritor. Vamos tomar esse exemplo do escritor. Você resolve escrever um livro. Vou escrever um livro, quero deixar um depoimento da minha experiência. Aí você pega um cantinho na sua casa, coloca o seu computador, arruma tudo, é aqui que eu vou escrever. Quando chega a hora que você se programou para começar a escrever, você vai querer estar em qualquer cômodo da casa, menos naquele lugar onde está esse computador para escrever. É uma força de repulsão que te, como se te empurrasse para trás na boca do estômago. Você não quer estar ali de jeito nenhum, até na casa do vizinho, menos ali. <laughs> E você sente aquele bloqueio, como se ali houvesse algo arriscado, perigoso, algo que você não quer começar, não quer se envolver. Isso é a resistência. A gente sente concretamente isso. E ela se manifesta nesse momento da maneira mais concreta, mas ela é muito sutil. E muitas vezes aparece com formas e vozes que você não pode nem imaginar. Imagina que é outra coisa. Não, é a mesma resistência apresentando-se como uma das suas múltiplas máscaras, né? mas ela é bastante sensível. Propõe-se a fazer algo que leve ao teu crescimento como ser humano, e aí você terá resistência inexoravelmente. Né? A resistência interna não nasce de qualquer circunstância ou adversário externo. Nós exageramos e perpetuamos. Isso é muitíssimo importante. Ele diz que ele andou dos Estados Unidos de uma ponta a outra dos Estados Unidos. É, no sentido horizontal, é? para lá e para cá, tentando ver contra quem ele estava lutando, por que ele não conseguia escrever, por que não conseguia fazer um único trabalho até o final, por que não conseguia dar segmento à sua carreira de escritor, já que era isso que ele sonhava. E colocava a culpa em tudo: a culpa nos pais, a culpa na situação cultural do país, a culpa nos editores. E ele nunca percebeu que a responsabilidade, na verdade, era só dele. Não digo culpa, porque para filosofia essa palavra culpa não cabe. Como dizia o filósofo estoico Epíteto, a extinção da culpa marca o início do progresso moral. Ninguém é culpado, mas eu sou responsável. Isso vem de mim, a resistência vem de nós. Nosso medo de compromisso, nós nos auto-boicotamos. A nossa resistência vem do medo, como eu já falei, o medo do compromisso é um dos mais fortes. O medo gera a resistência, é ele que vai patrocinar a resistência. Vários medos, mas, sobretudo, um que é aí um dos mais importantes nesse caso, que é o medo do êxito. Curioso, né? Que medo estranho, mas é um medo fortíssimo. Se eu chegar a realizar aquilo que eu estou sonhando, eu vou estar em outro patamar de compromisso. Minha vida não vai ser mais essa que eu tenho hoje. Não vou ter mais esse conforto, essa comodidade. Vou ter que me comprometer, vou ter que me responsabilizar, vou ter que ser outra pessoa. Isso é incômodo, desconfortável. Isso vai quebrar a minha comodidade e isso para mim me dá medo. Então eu me auto-boicoto. eu tenho medo do êxito. É como se fosse uma penélope às reversas, né? uma penélope que trama pela estagnação. Na calada da noite vai lá e puxa o fio do seu tapete. Nós fazemos isso conosco. Né? Então a resistência não vem de ninguém, ela vem de nós mesmos. Do nosso medo de crescer, do nosso medo de nos comprometermos mais fortemente com a vida do que estamos hoje. Ou seja, tudo aquilo que nos coloca no nosso ou mais próximo do nosso devido lugar na natureza. A resistência é insidiosa. Mente, seduz, intimida e trai. É multiforme. Ele diz: olha, se você não estiver atento para reconhecê-la, você merece o que vai acontecer com você. Você tem que apurar a atenção e saber que ela sempre, sempre vai jogar. Ela vai prometer coisas impossíveis de serem cumpridas, ela vai tentar te deter a qualquer preço, sem nenhum tipo de pudor. É uma força impessoal, como eu já falei, cujo objetivo é deixar você parado onde está. E ela vai usar todas as ferramentas possíveis e imagináveis. Portanto, se você tem que realizar o seu trabalho e você é uma pessoa que acredita em astrologia, aquele dia você vai achar que é o seu inferno astral, que você não deve sair da cama de jeito nenhum, porque coisas terríveis vão acontecer. Se você acredita em intuição, ela vai dizer que você intuiu que aquele é um dia perigoso, que você deve se, se abster de qualquer nova ação, de começar qualquer trabalho. Ou seja, ela vai se vestir de qualquer coisa cujo argumento possa te deter. Isso é bem curioso, bem engraçado. Vou contar para vocês já já um caso a respeito disso, que me marcou muito e até hoje eu ainda rio dele. Uma das muitas fantasias da resistência. Então ela mente, seduz, disfarça-se de todas as formas. A resistência é infalível. Isso é uma coisa boa que ela tem. Ela nos mostra a direção certinha. Ela é como uma bússola. Aquele local onde ela mais te impede de ir é onde está a sua máxima realização. Quase que ela te mostra o caminho. Onde você tem mais resistência para caminhar é ali que está o seu sonho. Em Brasília, onde moro, capital do Brasil, aconteceu um fato que eu achei muito curioso. Isso já há mais de uma década. De uma jovem que tinha pânico de peixe. Coisa estranha, teve algum trauma na infância, tinha horror a peixe. E ela fazia um tratamento e um especialista iluminado chegou para ela e disse o óbvio. Olha, minha cara, tem duas opções. Ou você vai ficar com essa limitação a vida inteira, fugindo de peixe pela vida inteira, ou você corre para ele agora. E aí você vira esse jogo e descobre o que há para você descobrir aí. E ela resolveu essa segunda alternativa. Onde tinha peixe? No lago. Ela foi para o lago, começou a praticar canoagem. Vocês acreditam que ela chegou a receber medalha olímpica em canoagem? Correndo atrás de peixe? <laughs> Ou seja, ali estava o mistério. Era exatamente onde ele era mais bloqueada para seguir. Era exatamente onde estava o mistério e a possibilidade de realização dela. E ela fez exatamente o contrário do que a resistência pretendia. Ah, eu acho essa história muito interessante. Então a resistência aponta sempre para o norte, a nossa realização. Quanto mais importante para a nossa alma for, mais resistência gera. Portanto você sabe, onde você não quer nem sonhar fazer, provavelmente é ali. Ali que está o mapa do tesouro. É onde você poderia realizar os seus sonhos. Ela é mais forte na reta final. Se eu estou vencendo a resistência, estou vencendo últimos momentos. Se você relaxar, ela vai atacar com todas as forças. Porque ela nunca desiste. Era de uma perseverança invejável. Ela nunca desiste. Ele usa o exemplo da Odisseia, quando Ulisses, com Ítaca já à vista, vendo a fumaça sair das chaminés, ele resolve dormir um pouquinho. Na reta de chegada, estava muito cansado dormiu um pouco antes de chegar. Seus marinheiros pegam o saco onde ele guardava os ventos, achando que havia ouro ali, soltam os ventos, todos os ventos furiosos jogam o barco lá no início da jornada. Perde tudo, tem que começar tudo novamente. Ele usa isso como exemplo. Olha, cuidado. Não abra o saco de ventos. Muito cuidado com a reta final, porque aí a resistência ataca com todas as suas forças. Ah, então, quando você vai poder relaxar com a resistência? Sabe quando? Nunca, nunca, nunca. Venci a resistência hoje, ela vai ser a primeira a te dar bom dia amanhã. Não tenha dúvida. Amanhã ela estará ali e você tem que se procurar se manter em campo, sempre lutando. Essa tensão da vida, essa tensão perpétua que faz com que a gente ganhe todas as coisas. Você percebe que quando uma pessoa tem uma virtude, não significa que ela não tenha o vício oposto dentro dela. Significa que ela tem e o tem sob controle, não o deixa se manifestar. Então, uma pessoa, por exemplo, que diz que não é preguiçosa, ou que a gente vê que não é preguiçosa, não é porque ela não possua preguiça dentro de si, mas é porque ela está de olho. Que ela está sempre controlando e não deixa que a preguiça se manifeste. Numa desatenção, ela pode vir a se manifestar. Todas as qualidades que temos, temos por uma atenção e por um cuidado constante que cultivamos dentro de nós. Porque qualquer brecha da desatenção, a resistência vai vestir uma das suas muitas máscaras e vai entrar aí e vai te derrubar. Eu, a história que eu ia contar para vocês de como a resistência se disfarça de todos os jeitos. Foi uma ocasião onde eu conheci uma coisa inédita, não sei se vocês já conheceram alguma coisa parecida. Uma preguiça platônica. Vocês já conheceram isso? Eu conheci, eu tive a honra de conhecer uma preguiça platônica. Eu, uma ocasião, estava, sou professora de Nova Acrópole já há muitos anos, mais de três décadas, e eu tinha uma pequena nova escola que tinha aberto num local. E como do, nós começamos uma pequena escola de Nova Acrópole, somos só nós, arrumamos a sala, recebemos os alunos, damos aula. E aí, uma hora antes de começar aquela conferência, chegou uma pessoa, um jovem. E ele ficou lá, ele achou meio estranho arrumando as cadeiras, mas ficou quietinho no canto dele. Uma hora antes ele chegou. E aí chegou a hora da conferência, vieram outras pessoas, eu dei a conferência, tudo normal. No final da palestra, ele veio conversar comigo e disse: Professora, quando eu cheguei, eu tive muita vontade de ajudar a senhora. Mas acontece que Platão disse que cada ser humano tem que se dedicar a um único ofício. Que é aquele que é coerente com a sua natureza. E eu não tenho natureza para faxineiro, portanto, eu não poderia ajudar a senhora. Eu achei ótimo, que requinte, é uma preguiça platônica. Isso, para mim, foi uma prova de como a resistência e todos os vícios derivados dela podem se vestir de qualquer coisa. Já não me surpreendo mais. E temos que estar atentos a isso. Né? A resistência recruta aliados, isso é ótimo. Muito interessante esse exemplo que ele dá. Ele diz que existe um acordo tácito para permanecermos no mesmo lodaçal juntos. Quando alguém reage, expõe o grupo. Todo mundo está sendo derrotado pela sua resistência. Todo mundo estagnado, ninguém está fazendo nada. Você começa a reagir, você incomoda os demais, e não é por maldade. As pessoas não têm nem consciência de por que elas estão incomodadas, mas elas estão sendo agentes da resistência. Uhum. Você começa, sei lá, a se entregar do seu projeto. Vai lá escrever o seu livro, como falávamos ainda há pouco. Começa a escrever o seu livro, começa a se dedicar a isso, dedicar um tempo a isso. As coisas começam a se movimentar à sua volta. Os amigos, e ele está estranho. Cadê? Vinha sempre para o rap hour, não aparece mais, está dando menos atenção para a gente. Esse negócio de livro, isso aí está esquisito. Que alienação é essa? Aí a família também começa. Ele não vem mais aqui nos finais de semana, ele está esquisito, ele está... Que mania é essa? De onde ele tirou essa ideia? O que, é que ele está colocando nesse livro? Daqui a pouco existe um complô entre eles. <laughs> se reúnem todos e começam a te boicotar. Por que não? Porque isso é uma perda de tempo, você está se afastando das coisas boas da vida, para com isso, deixa isso para lá. Eles não têm noção. Mas eles são agentes da resistência. Eles estão boicotando você. E é uma coisa que você tem que saber passar por isso. Essas pessoas são boas, gostam de você. Mas quando você contraria a resistência, isso as afeta. Aconteceu com vocês alguma vez na infância? De um dia você foi lá e fez uma boa prova. E toda a turma fez uma péssima prova. Eles ficam com raiva de você, porque se todo mundo tivesse tirado zero, a culpa era do professor. Mas você tirou nota e expôs todo mundo. Nunca aconteceu isso? Fica todo mundo com raiva de você depois? É mais ou menos isso. Ou seja, se ninguém vence a resistência, a resistência é impossível de ser vencida. Mas um venceu é muito incômodo. E as pessoas se sentem feridas com isso, se, te, se sentem incomodadas. Tá? Então, se você insiste, caminha, você começa a ser um referencial para essas pessoas, que num determinado momento vão te admirar e vão tomar o seu exemplo como uma arma para combater as suas próprias existências. É. Podem ter certeza, eu vivi isso, uma experiência que eu gosto de compartilhar, porque foi bem interessante. Quando eu comecei a me interessar por filosofia, muito jovem, a minha mãe achava aquela coisa mais exótica do mundo. Ela não sabia, não conhecia nenhuma coisa no mundo que desse dinheiro através de filosofia. Portanto ela achava que aquilo era uma inutilidade total, que eu estava perdendo a minha vida. E atacava direto. Não, não, não faça isso, é uma perda de tempo. Não faça, não vá. Me envolvi muito cedo, gostei demais da filosofia de Nova Acrópole, como gosto até hoje. Comecei a praticar. E ela, não, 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 não. Isso foi um tempo, gente, difícil. O tempo dos inícios. Mas foram passando os anos e ela foi vendo como é que a coisa prosseguia, como eu me comportava em relação àquilo uns dez anos depois, ela se reunia com as amigas em casa, para os chazinhos dela, e alguém falava, olha, fulana está com um problema, leva para a filosofia, eu não sei o que é não, mas foi tão bom para a minha filha. <laughs> não faço a mínima ideia do que é isso, mas olha, para minha filha foi muito bom, leva lá. É interessante, é assim, tem essa fase de pressão. Se você persevera, daqui a pouco eles vão percebendo do que se trata e vão se rendendo e inclusive te tomando como exemplo. Mas no início, a resistência recruta aliados mesmo. E são, em geral, as pessoas que mais gostam de você. Viram agentes da resistência. E é uma coisa difícil, né? é mais um obstáculo. Resistência e procrastinação. É a racionalização mais comum que ela usa é a procrastinação. O que é uma racionalização? É um argumento para te convencer de que você se entregar ao caminho do seu sonho é algo ruim para você. Se ela chegar para você e te dizer, não faz não ela te disser, para com isso, não quero que você faça isso, provavelmente você vai reagir, isso vai ferir os seus brios como assim não faz não? Ela vai dizer isso de uma maneira sutil, o que ela vai dizer? Ótima ideia, gostei demais, vamos fazer, só que na segunda-feira, hoje não, talvez mês que vem, porque afinal de contas esse mês de junho, julho, vem férias, não é um momento bom para começar isso. Quem sabe no ano que vem que cabalisticamente é um ano 2024 muito mais apropriado para você começar novas iniciativas e assim ela vai adiando a sua vida até o túmulo você fica com a impressão de que se comprometeu portanto está fazendo vai fazer vou realizar meu sonho só que não agora só que esse dia do seu sonho não chega nunca porque ela te adia a vida inteira. A coisa de uns meses atrás eu achei muito interessante isso eu encontrei um aluno meu que tinha sido aluno meu nas primeiras fases do curso de filosofia, há uns 20 e poucos anos. Ele estava muito bem no curso, gostava muito. Um dia ele chegou para mim, falou: "Professor, eu tô adorando o curso, mas infelizmente surgiu uma oportunidade de fazer um cursinho que vai me dar mais sensão no meu emprego, mas é uma coisa temporária. Eu vou fazer isso um semestre e logo depois eu volto. Vou ter que fazer esse curso de formação, ele vai exigir um tempo para eu estudar, portanto não vai sobrar tempo." Mas logo depois eu volto. Isso tinha 20 anos. Tinha 20 anos que eu estava esperando logo depois. Volto logo no próximo semestre. Tinha 20 anos que ele tinha saído. E para falar a verdade para vocês, eu estranhei que ele tivesse voltado depois de 20 anos. Porque eu achei que não voltaria nunca mais. Porque quando a gente cai nesse argumento da resistência, em geral não volta mesmo. Nunca mais. Nunca mais se dedica a algo que te realiza como ser humano. A resistência vai te dar um jeito de adiar isso eternamente. Tá? Então, cuidado com a procrastinação. É uma das ferramentas de sucesso dela, o hit parede da resistência. É a procrastinação. Funciona super bem. Tá? Resistência e problemas. Isso também é ótimo. Hoje de manhã eu perguntei ao pessoal, eles me disseram que existe uma palavra no português de Portugal que é encrenqueiro. Existe, não é? Encrenca. Aquele que caça encrenca o tempo todo. Ele está o tempo todo cheio de suscetibilidades para ver se alguém não fez alguma coisa com ele. Vizinho parou cinco minutos na porta dele e já vai lá brigar. E alguém sentou na cadeira dele no trabalho e é aquele escândalo. E não sei o quê. Está o tempo todo colocando a sua energia em encrencas pela vida. Sente um prazer em fazê-lo. Acho que se ele chegar à noite e não tiver encrencado com ninguém, ele entra em síndrome de abstinência, porque está viciado nisso. Essa pessoa gasta toda a sua energia fazendo isso. E, logicamente, ela não tem um plus de energia para se dedicar a um sonho, a um projeto, a algo que mude a sua vida. Não tem. Toda a sua energia extra vai nessas coisas. Vocês imaginem um grande artista da história, talvez um Leonardo da Vinci, dedicando-se a pintar a Mona Lisa. Se ele ia procurar saber se alguém estacionou na porta dele com o seu cavalo. Se ele ia se importar com coisas desse tipo, nem ver, não sabe nem que existem, não tem tempo a perder. Todo aquele que tem um sonho e está envolvido com ele, não tem tempo a perder com bobagens. Portanto, é uma pessoa que não se mete em confusão de forma alguma. E ele vai acrescentar ainda que isso acontece muitas vezes em família, que é ali o segundo parágrafo, né? As famílias criam um melodrama, de uma maneira que envolvem todo mundo e deixam todo mundo ocupado, sem ter energia para fazer nada mais. Tá tudo calmo no grupo familiar, baixou a adrenalina, não alguém tem que fazer alguma coisa. Aí, Fulaninha parece com uma tatuagem. Oh! Todo mundo envolvido com aquilo, aquele drama, quem foi culpado? <laughs> Passa um tempo, baixa novamente a dramatização. Fulano arruma uma namorada esquisita. De oh! onde ele tirou aquela pessoa? Ou seja, parece que eles estão fazendo fila para cada um lançar a sua bala, cada um lançar o seu drama. Aquele grupo, a resistência fica super tranquila, ninguém vai fazer nada ali. Ninguém vai ter energia para fazer coisíssima nenhuma Coloca todo o seu plus de energia Todo o seu mais que poderia ser utilizado Para essa realização Em coisas desse tipo E aí todo mundo se diverte, mas ninguém não faz absolutamente nada Ninguém faz absolutamente nada tá? Então é muito interessante Percebermos que são vícios São coisas complexas que a gente cria No Brasil existe uma piada muito sem graça Não sei se eu posso contar ela para vocês Posso? Muitíssimo sem graça, mas vocês me perdoam dizem que havia dois, dois amigos de muitos anos que eram pescadores mas eles desenvolveram durante um tempo nessas suas pescarias o mau hábito o vício do alcoolismo bebiam demais e aquilo estava fazendo mal para a vida deles aí eles resolveram que não beberiam mais ficaram abstêmios estavam respeitando aquilo direitinho até que um dia eles resolveram marcar uma nova pescaria vamos lá vamos pescar juntos como sempre quando eles foram montar a caminhonete com todos os objetos que iam levar o segundo amigo pegou uma caixa viu cheio de cachaça lá dentro. Vocês conhecem cachaça brasileira, né? típica? Aguardente ou qualquer coisa do tipo. Cheio de aguardente lá dentro. Ele falou: ah, Que isso, meu amigo. Nós fizemos um pacto, dissemos que não íamos beber e você está com esse negócio cheio de aguardente. Aí o outro disse: Não, Pera lá, você está me interpretando mal. Isso é álcool, praticamente álcool puro. Vai que a gente é picado por uma cobra, a gente precisa disso. Ah, tá bom, entendi. Nesse caso, tá certo. E aquele outro saco ali, o que, que é? São as cobras, vai que não tem. <risos> <risos> Ou seja, essa piada, para mim, ela é muito útil filosoficamente, porque ela mostra que a gente anda com um saco de cobras, vai que a gente não tem problema. Eu não posso viver sem os problemas. <laughs> não posso viver sem os problemas. Eles têm que acontecer, então eu tenho que andar com um saco de serpentes a tiracolo. Né? E esse tipo de vício é um sucesso total para Resistência. Realmente não deixa ninguém fazer nada. Hum? Resistência e este livro, ele vai falar, como falei para vocês, ele é um romancista, faz romances históricos de muito sucesso e tem um nome. Quando ele quis escrever a Guerra da Arte, diz que os seus amigos diziam: "Olha, você vai acabar com a sua reputação com isso. Vão dizer que você virou autor de autoajuda. Esse negócio não, não dá status nenhum." Você vai queimar a sua imagem. Vamos dizer que você está apelando para vender. Não faça isso. Pega esses argumentos que você está querendo desenvolver, coloque de maneira sutil dentro de um romance, alguma coisa desse tipo. Não escreva esse livro. E o argumento era tão bom, tão sensato que ele de fato desistiu. Ele só foi perceber que era a resistência pela infelicidade que gerou. Ele entrou num estado de angústia, de infelicidade muito grande, que só resolveu quando voltou a escrever o livro. É. Ou seja, a resistência ela se apresenta com racionalizações, argumentos muito sensatos, só que não são suficientes para te frear. Ele vai falar isso mais adiante, é um fato. Ela vai apresentar argumentos bons, não são mentiras, só que eles não são suficientes para impedir você de caminhar em direção ao seu sonho. É. Então, esse livro é uma vitória. Esse e também muitas outras boas obras da humanidade são vitórias contra a resistência. Resistência é infelicidade. Entendam esse processo, esse ciclo, que ele é bem comum e bem repetitivo. Resistência apresenta-se como tédio, desgosto. A vida está sem sabor, não tem graça. Por quê? Eu faço coisas que não me realizam, o meu sonho é impossível, eu não me dedico a nada que me estimule, não tenho motivação. A vida começa a ficar tediosa, pesada, começa a dar uma sensação de desgosto. Aí você não suporta todo esse tédio, todo esse desgosto, começam as fugas. Vêm os vícios e as distrações. Né? Depois, quando esses vícios e essas distrações também já não te atraem mais, você enjoou, né? você começa a vir com sintomas físicos. Aí lá vem uma boa de uma gastrite, né? que muitas vezes acontece, aí vem uma série de problemas de pele, que às vezes também acontecem relacionados com isso. Ou seja, uma série de problemas psicológicos também, que às vezes vêm na sequência. Você começa a somatizar. Tá? E aí isso vai num progresso e a cultura vai tentar de vender remédios. Esse progresso aí pode chegar a levar a uma ideação suicida, uma desmotivação de vida que pode chegar a casos críticos. Tá? Como isso é previsível, que as pessoas estão todas frustradas e todas vão fugir para essas direções, a cultura já tem como explorar isso aí. Ou seja, aqueles que estão com muitos sintomas vêm de um remédio para poder apagar o chamado da alma. Faz a alma se calar e não te incomodar mais. E começa a te colocar mais e mais e mais entretenimentos para você fugir para outras direções, para não se entediar. Aí está sempre girando, correndo atrás das novidades do momento, para estar sempre se distraindo em relação à própria vida. Ele disse: Olha, nada dessas coisas vai resolver coisíssima nenhuma. A única maneira de você fugir desse ciclo terrível é arrancar a tomada da parede da alienação e se dedicar ao seu trabalho. Aí, Automaticamente a energia, a motivação que o teu sonho te dá vai fazer com que todas essas coisas cessem. Não tem outra coisa a fazer a não ser isso. Ele conta uma história, gente, que eu achei bastante interessante, depois fui pesquisar, inclusive. É um fato de um ex-ator norte-americano chamado Tom Lowling. Esse Tom Lowling era também, além de ator, um psicólogo. Em determinado momento, ele se aposentou, das, se aposentou das telas e começou a se dedicar a um tipo de terapia muito interessante. Ele pegava pessoas com doenças fatais, pessoas com doenças graves, e fazia uma série de entrevistas com essas pessoas para descobrir qual era o sonho delas. Por exemplo, uma mulher o sonho dela era se dedicar a crianças doentes em hospitais. Outro sonho era fazer uma carreira artística no piano. Outro, o sonho era realizar um voluntariado em relação a alguma coisa. Enfim, ele pega essa pessoa e coloca para largar tudo e ir realizar o seu sonho. A família acha que a pessoa enlouqueceu, todo mundo estranho, a pessoa larga tudo e vai realizar o seu sonho. Sabe o que, que acontece? Em muitos casos, a doença começa a retroceder. Ele diz: Não será, em alguns casos, a doença uma vingança das nossas vidas não vividas pela resistência que a está escravizando? Em muitos casos, a doença começa a retroceder. Eu achei isso brilhante, muito interessante. E não é um fato concreto. Tá? De fato aconteceu e acontece ainda. Essa passagem eu acho muito bonita. Uma das coisas que nos levam a ter medo de realizar os nossos sonhos, medo da solidão. Eu vou começar, digamos, a escrever meu livro. Vou me afastar das pessoas, vou ficar um tempo ali na frente daquele computador. Vou me afastar do happy hour onde estão os meus amigos. E vou começar a desenvolver uma mentalidade de querer refletir muito para colocar boas reflexões no livro, começar a ficar com os assuntos que não são os assuntos da minha turma. Daqui a pouco eu estou sozinho. Isso é um dos argumentos da resistência. Eu vou me isolar. E ele vai dizer assim que você se afasta do clarão da fogueira, a sua musa pousa no seu ombro como uma borboleta. Quando você vai se realizar, fazer o seu sonho, a primeira coisa que vai acontecer é você estar acompanhado de si mesmo. Coisa que, em geral, não está. A solidão é mais um fenômeno de estar desacompanhado de si próprio do que estar desacompanhado do outro. E isso é um fato. No Brasil, no Brasil temos uma cidade, uma megalópole, que é São Paulo 20 milhões de pessoas dentro de uma cidade. Não é brincadeira. Há mais solitários em São Paulo do que numa pequena cidade de 10 mil habitantes. Porque a solidão não é estar desacompanhado de alguém do lado de fora, é, sobretudo, estar desacompanhado de si mesmo. Vazio, sem vida interior, sem realização dos seus sonhos. Quando você se aproxima do seu sonho, você se aproxima de si próprio, portanto, se sente acompanhado de si próprio. E daqui a pouco começa também a se aproximar de outras pessoas que, como você, desafiaram a resistência e estão começando a correr atrás dos seus sonhos. É como se você imaginasse o ápice de uma pirâmide, que é o ideal humano aquele ideal onde todo ser humano procura chegar máximo de valores, virtudes e sabedoria e as pessoas estão subindo por várias inúmeras faces, mas à medida que sobem vão ficando mais próximas umas das outras. Todo aquele que está correndo atrás dos seus sonhos vai entender o que você está fazendo e você vai entender o que ele está fazendo e daqui a pouco estão todos se reunindo cada vez mais num ponto. Houve um filósofo pré-socrático que era Heráclito que ele falava uma frase muito interessante: os que dormem voltam aos seus mundos particulares, mas os que despertam Vão a um mundo juntos, ou seja, estão despertos e juntos. Os despertos se unem em algum ponto, os que dormem voltam aos seus mundos particulares. Tá? Então, é muito interessante essa ideia. Você vai estar acompanhado de idealistas como você, sonhadores como você, e acompanhado de si próprio. E acompanhado da sua musa, se você acredita nela, aquela fonte de inspiração que te motiva. Tá? Então. O ato de coragem infalivelmente evoca aquela parte mais profunda de nosso ser, que nos apoia e nos ampara. Está acompanhado da sua essência. Resistência e cura. Aí ele vai ser bem é, incisivo nessa sua colocação. Ele diz: muitas vezes a pessoa fala, eu não crio, eu não vou atrás dos meus sonhos, porque estou estressado, passei por tantas situações difíceis, estou mal, eu preciso passar um tempo descansando. Num spa, em algum, algum local próprio para isso, para poder me desintoxicar, para poder gerar alguma coisa. Ele diz: olha, não entre nessa conversa. O nosso centro criativo, a nossa essência, ela só cresce com o sofrimento. Ela vai pegar mais um ângulo da vida, vai entender um pouco melhor como funciona o ser humano. Ela é a prova de bala, ela não se abate pelo sofrimento. A única coisa que pode fazer com que você se recupere é criar. Porque daí vem a sua energia, da sua própria essência, da sua motivação, do seu sonho. Aí você se recupera. Esses locais não são capazes de te trazer inspiração nenhuma. Aquilo que em nós é o nosso centro criador, que ele vai chamar do nosso centro de soberania, não se desgasta com dor nenhuma. Muito pelo contrário, ele conhece mais o mundo através da dor. Você não precisa se afastar de nada. Você vai se afastar se você está com um tédio em relação à vida, se você está desgastado em relação a alguma mecanicidade da vida. Mas para realizar o seu sonho, isso é extremamente desnecessário. Comece a realizá-lo e você vai ver que todo o tédio, toda a angústia, todo o cansaço passa. Porque vem um caudal de energia vital aí que não é brincadeira. Portanto, isso é mais um sucesso da resistência tentar adiar, adiar, adiar através desse tipo de subterfúgio que é extremamente desnecessário quando falamos da criação. Ele é bastante incisivo algumas vezes e vai muito duro contra várias várias instituições muito respeitadas dentro da sociedade que ele diz que no fundo são resistência nada mais do que isso. A resistência é se a resistência institucionalizada. E ele vai falar essa última frase que eu também acho muito interessante. A energia psíquica gasta remoendo injustiças é o quê? Resistência, meu caro. Vida inteira, ah, o que fizeram comigo, não posso perdoar, vou carregar essa mágoa sempre. Um dia Fulano vai ver, um dia vou me vingar dele. Energia gasta remoendo injustiça é uma baita de uma resistência. Essa energia mental que você está gastando com isso, poderia estar tá gastando pra, com a sua criatividade, poderia estar criando, poderia estar inovando, poderia estar realizando. Isso aí nada mais é do que desperdício de energia mental, de energia vital. Portanto, é resistência. Esqueçam, parem com isso. Ninguém está ganhando nada e você está tendo um grande prejuízo. E nem se vingar vai conseguir isso, não funciona dessa forma. Resistência e racionalização. Aí é muito interessante, como eu já falei para vocês, a racionalização é um argumento mental para poder te iludir, para que você pense que não é a resistência, é outra coisa. Não, isso aqui é uma coisa bem fundamentada. Por exemplo, eu não posso, nesse momento, começar a trabalhar para realizar esse empreendimento, para escrever esse livro, para fazer esse trabalho de, de educação, para realizar um aperfeiçoamento espiritual. Agora eu não posso. Sabe por quê? Porque eu tenho um filho. O menino está pequeno. Tem que me dedicar a ele. Um filho exige tempo. Está certo, um filho exige tempo. Mas você tem que considerar que Leon Tolstói tinha sete. E Johan Sebastian Barr tinha vinte. E não deixaram de ser o que eram. Portanto, o filho existe, ele exige tempo, tudo isso é real. Mas que isso é suficiente para impedir você de realizar o seu sonho não é. Você pode ajustar o seu tempo e arrumar um tempo específico para fazer aquilo que você tem que fazer. Esse argumento é verdadeiro, mas não é suficiente para te impedir de caminhar. Portanto, cuidado com as racionalizações, porque elas te convencem, elas são sensatas, elas estão falando um fato, só que um fato que não é suficiente para te impedir de caminhar. Percebam que isso é mais um dos recursos da resistência, né? as chamadas racionalizações. E ele vai dizer: a resistência pode ser vencida. Se vocês viram na vida de vocês, em algum momento, alguma coisa bela, bem feita, vocês viram um episódio em que a resistência foi derrotada. Toda e qualquer obra digna de nota na história da humanidade nada mais é do que o depoimento de que a resistência pode ser derrotada. Ele diz: a criação é como dar à luz. A mulher sente que de algo dentro dela vem a vida, algo que não é ela, não é igual a ela, algo jovem, forte, que tem um futuro pela frente. É uma obra nova que vem ao mundo através de nós. Tá? E as mulheres vêm dando à luz há centenas de milhares de anos. Isso funciona. E nós podemos dar à luz os nossos sonhos também. Isso funciona. Muitos já fizeram. Portanto, ela pode ser derrotada. Há que acreditar nisso. A nossa vontade pode, se quisermos, ser sempre um degrau mais rápida do que a resistência, se nós a canalizamos. Aí ele vai começar a falar sobre o profissional, a técnica de ser um profissional para combater a resistência. Só ele é capaz de vencê-la com toda a eficácia necessária. Amador é um nome que vem de amor. E de fato o amador ama aquilo que ele quer fazer, o seu sonho. Só que ele ama de uma maneira bem passional, bem superficial. Não está disposto a se comprometer seriamente e se responsabilizar como o profissional. E, portanto, ele teme tanto, ele é tão instável que ele acaba não realizando coisa nenhuma. Já o profissional leva aquilo a sério como uma questão de sobrevivência. Portanto, vai realizá-lo. Da mesma maneira que o teu trabalho, que te dá o teu rendimento mensal. Graças ao qual você tem a sua residência, tem o seu alimento, tem tudo o que necessita a sua família. É uma questão de sobrevivência física? O teu sonho é uma questão de sobrevivência da tua alma. Algo vai morrer em você se você não realiza. Portanto, é coisa séria, não é brincadeira, não é coisa para amadores. E aí ele vai diferenciar o comportamento de um amador com o comportamento de um profissional. O amador se dedica ao seu trabalho por diversão. Profissional para valer. Para o amador é um passatempo. Eu faço, sei lá, se eu escrevo poesias, eu escrevo quando dá, uhum. Para o profissional, é uma vocação. Para o amador, tempo parcial. Para o profissional, tempo integral. Entendam bem isso. Sua vida toda organizada. O tempo que você dedica à sobrevivência, o tempo que dedica ao filho, ao descanso, plá, plá. Quanto tempo eu tenho para dedicar ao meu sonho? Tenho uma hora? Tenho duas? Tá bom. Essa hora ou duas horas é a do meu sonho. É inexorável. Eu não coloco nada nesse horário. Isso aí, para mim, é prioritário. Trata-se da vida da minha alma. Portanto, eu me dedico a isso com toda a seriedade. Não deixo que nada invada esse espaço. Isso significa tempo integral. Uhum. Para o amador, o seu sonho nada mais é do que um trabalho avulso, secundário, enquanto que o profissional é uma atividade real com dedicação integral. Ele estará lá, ele continuará, ele sobreviverá às críticas, ele chegará a bom termo naquilo que ele faz. Esse é o espírito do profissional. E só com esse profissionalismo podemos combater a resistência. Gosto demais dessa frase que ele cita, de um escritor chamado Somerset Maugham. Chegam para ele e perguntam, Maugham, você escreve sempre ou é só quando vem a inspiração? Ele diz, Não, escrevo só quando vem a inspiração. Só que ela vem todos os dias, pontualmente, às nove horas da manhã. Ou seja, por que ela vem pontualmente às nove horas da manhã? Porque eu estou lá esperando. Eu tenho a disciplina, eu tenho a ordem. Eu tenho o autocontrole, eu tenho o compromisso, a responsabilidade, a pontualidade, ou seja, eu sou uma pessoa digna de respeito. Eu respeito aquilo que estou fazendo. E isso chama, então, convoca, invoca a inspiração. Ela estará lá, porque eu estarei lá, inexoravelmente. Em algum momento ela vai aparecer. Quando ele fala da parte superior, ele fala que esse tipo de homem invoca, então, essa ajuda desses seres superiores, porque sentem nele um ser digno. De realizar algo maior do que a mera sobrevivência. Então, acorrem ao seu chamado. Todos nós já somos profissionais. Ele vai falar para a gente pegar o exemplo da maneira como nos comportamos em relação à nossa profissão, essa que temos para a sobrevivência. Como nos comportamos? Estamos lá todos os dias, salvo em ocasiões de real emergência. Estamos lá no mesmo horário, pontualmente, todos os dias, salvo algum problema real que nos impeça. Estamos lá, só saímos quando toca a sirene, no final do dia. Respeitamos aquele horário. Quando estamos lá, nos dedicamos a fazer as coisas da melhor maneira possível. Quando cometemos algum erro, nós temos um certo distanciamento em relação ao nosso trabalho. Não dramatizamos nem nos desesperamos. Simplesmente rimos, temos um certo senso de humor. Olha o que eu fiz de errado, vou corrigir. E faço melhor. Eu não fico destruído porque cometi um erro. Tenho esse distanciamento próprio de um profissional. É. E estou comprometido a longo prazo. A minha vida inteira estarei ali. E recebo elogios e críticas no mundo real. Se um chefe elogia o seu trabalho, é porque realmente está bom, não é porque ele quer agradar você. Você está no mundo real. É. Imaginem vocês se fazemos isso em relação aos nossos sonhos. É a mesma coisa. O tempo que eu dedico a eles é certeiro. Eu estou ali com pontualidade. Estarei sempre. Todos os dias estou ali, estarei sempre, faço o meu melhor, tenho esse distanciamento. Se eu escrevo, sei lá, um poema e isso é publicado num jornal e as pessoas falam mal, criticam, é melhor eu estar no mundo real sendo pisoteado do que sem fazer nada na arquibancada, só assistindo a vida passar. Pelo menos eu estou no plano real. O amador só mostra sua poesia para sua mãe e para o melhor amigo. Nossa, que lindo que você fez, meu filho. Você é um verdadeiro Shakespeare, não é assim? Ele só mostra para essas pessoas se alguém criticar aquilo que ele fez, ele está arrasado, ele não volta aquilo nunca mais, rasga joga fora, não volta nunca mais. Portanto, você tem que ser um profissional para chegar à consecução dos seus sonhos, chegar a concretizá-lo. Nós já sabemos como é. Basta transferir essa mentalidade para o trabalho que você pretende realizar. Perseverança, constância, seriedade, ritmo, sem pressa e sem pausa, Caminhando sempre na direção do seu sonho. O amador não comparece todos os dias, não fica o dia inteiro, os riscos são ilusórios e falsos, enfim, ele não tem a condição necessária, o profissionalismo necessário para realizar os seus sonhos. Um profissional busca a ordem para que as musas não sujem em suas vestes. Eu acho isso máximo. Ele diz que durante grande parte da sua vida, vejam só, ele fez de tudo o que vocês possam imaginar na vida dele. Esse Prestige é uma coisa incrível. Ele chegou a ser mariner nos Estados Unidos. Chegou a ser motorista de caminhão, fez mil coisas. Ele diz que numa época da sua vida, ele andava pelo país de um lado para o outro numa caminhonete Chevrolet. E aquela caminhonete era a sua casa. Nos fundos tinha um monte de roupa amontoada, roupa suja misturada com roupa limpa. Ele abria um ninho ali, deitava ali, dormia ali. Aquilo era a sua vida. E aqui, naquele meio, ali ficava a sua máquina de escrever, porque ele nunca desistiu completamente do seu sonho de ser um escritor. Aí ele afastava tudo, colocava um papel, tentava escrever. Não saía nada, não conseguia concluir nada. Ele vai dizer: é necessária a ordem. A ordem é algo fundamental. Quando você ordena fora de você, automaticamente essa ordem também é internalizada. Os seus pensamentos se ordenam e fluem de uma maneira eficaz. No meio do caos não se produz nada, senão caos. Não há como você ser produtivo no meio de um, de um caos de elementos à tua volta que não te deixam ver com clareza. Existe uma passagem da Odisseia de Ulisses que eu acho muito interessante também, a história de Ulisses, né, Odisseia de Homero, quando Ulisses chega já no final para disputar com os pretendentes, disfarçado na sua casa, na casa de Penélope, e aí ele desafia os pretendentes a passarem uma flecha. Por uma série de orifícios alinhados. Ninguém consegue fazer isso, só ele consegue. Ele lança a flecha e passa por aquele monte de orifícios alinhados e chega ao alvo. Um dos elementos que permitiu que ele alcançasse o alvo? O fato dos orifícios estarem alinhados, a ordem. A ordem permitiu que a sua vontade atingisse o alvo. A ordem nos beneficia. Então ele diz que antes de começar a escrever, ele escreve três horas por dia, ele tem um tempo antes para arrumar a sua casa limpar, organizar, colocar as coisas todas no lugar. E chega na porta e varre o capacho da porta, bem varridinho, para que as musas, ao entrarem, não sujem a barra das suas vestes. Porque ele espera, ele convida as musas a estarem com ele. Eu acho isso muito poético e muito bonito. Que, aliás, ele muitas vezes é muito poético e muito bonito. Um profissional não aceita desculpas. Ele disse que um dia que você cede vai abrir espaço para você ceder muitas vezes. Aí ele dá um exemplo ótimo, né? que é o telemarketing. Se você disser alô, você está perdido. Um profissional não atende o telefone. <laughs> Ou seja, não vou fazer o meu trabalho hoje, porque eu estou um pouco indisposto. Você abriu uma fresta. Amanhã não faço de novo, porque eu ainda não me curei, ainda estou me sentindo meio mal. Depois da manhã, eu tenho uma coisa prioritária. Aquela frestinha que você abriu para a resistência, ela vai abrindo, abrindo, abrindo. Daqui a pouco você não faz mais o seu trabalho. Então, muito cuidado para não abrir precedentes. Um alcoólatra que resolveu parar de beber o um único drink que o derruba. Ele sabe que não pode abrir precedentes. Tem que ser sério, tem que ser disciplinado e cuidadoso. Cuidado para não abrir essas frestas por onde a resistência pode entrar e te derrubar. Um profissional está preparado, trabalha no mundo real, com adversidade e oportunidade, o campo perfeito só no céu. de ele é um admirador, fala isso o livro inteiro, ele gosta de golfe. É um esporte que, pelo menos para nós brasileiros, é um pouco exótico, mas ele gosta muito. Diz que uma ocasião ele esteve na Escócia, um local onde o golfe é uma paixão, né, e foi jogar, foi num campo jogar, acompanhado de um jovem que carregava os tacos para ele, que trabalhava naquele campo de golfe. E aí ele preparou a jogada. Pegou o seu taco, a bolinha, calculou a distância lá do, da caçapa, do orifício, e vai, calcula tudo da melhor maneira possível, com toda a técnica que ele tinha, mede, pum, dá a pancada. No meio do caminho, vem um pé de vento, uma ventania, tira a bola da sua trajetória, desvia e ele não alcança o objetivo. E aí ele fica com raiva. Ah, que coisa! O vento atrapalhou a minha jogada? Aí diz que o garoto o escocês <laughs> vira para ele e diz: Pois é, moço. Só tem que contar com o vento, né? No mundo real venta, sabe? <laughs> Campo perfeito só no céu. Portanto, um profissional, ele quando vai realizar alguma coisa, ele pensa em todas as interferências que existem no mundo que é dual e que vai ter interferências necessariamente. Quando você sai à rua, pensa que encontrarás um malfeitor, um mentiroso, um manipulador. Se entras em conflito com eles, é porque tu não estavas preparado. Isso é Marco Aurélio. Meditações. Nós vamos para o mundo, sabemos que o mundo é dual e temos que contar com todas as adversidades que virão, porque senão seremos abatidos pela primeira adversidade. Sem nenhum obstáculo, só no céu e olhe lá. É capaz de lá também haver algum obstáculo, não sabemos, né? Sempre é possível. Sempre é possível. Resistência é fértil e astuta e terá armas diferentes todos os dias. Como já falei, a primeira que te dá bom dia. O objetivo não é a vitória, mas administrar-se a si mesmo com firmeza e determinação. O que significa isso? É como um guerreiro, que ele não pensa hoje em vencer a guerra, ele pensa hoje em arredar as suas trincheiras alguns metros e mais adiante e ganhando território palmo a palmo. É isso que ele pensa, hoje eu vou me manter de pé, vou me manter vivo e vou empurrar um tanto essa trincheira para frente. E vai assim, palmo a palmo, ganhando a sua guerra. Você tem que se procurar se manter de pé, não se deixar derrotar no dia de hoje. É como uma escada que você tem diante de você e vai subir, uma escada enorme. Se você fica olhando para ela toda, você diz, vida, eu não vou dar conta, olha essa escada. E nem começa, não olha para a escada toda, olha para o degrau que está na tua frente. Eu vou vencer você e vai ser hoje. Bom, você dá, você vence. Amanhã você vê o próximo degrau. Né? Ou seja, tem a estratégia, sabe enfrentar um obstáculo grande. Né? Então, você tem que procurar ter como objetivo manter-se de pé no dia de hoje. Arredar as minhas trincheiras no dia de hoje, vencer a resistência agora. À noite eu olho para trás e digo, fui vitorioso, durmo o sono dos justos. quites com céus e terra. Eu fiz aquilo que me competia no dia de hoje. É isso que temos que procurar. É uma guerra para toda a vida. Não vai se deter jamais. Um profissional não hesita em pedir ajuda. Sabe que qualquer arte é inesgotável. Procura aprender com quem tem algo a ensinar. Dois detalhes: essa imagem é de um filme que talvez vocês conheçam. Conhecem esse filme com o Matt Damon e o Will Smith? Isso mesmo, né? Esse filme nada mais é do que uma transposição de um livro de précio para o cinema, A Lenda de Begger Vence. de entre outras coisas, admira muito um clássico oriental, que é o Bhagavad Gita. Ele gosta demais. Então, ele fez esse filme, que nos Estados Unidos era A Lenda de Begger Vence, e aqui saiu como Lendas da Vida, que nada mais é do que a história do deus Krishna com o príncipe Arjuna no, no Bhagavad Gita. Um dando conselhos para o outro. Ele transpôs isso para a me primeira metade do século XX. Então, você vai ter Begher Vence, que é o Bhagavan, é Krishna, e o jogador de golfe, que era Randolph Junu, era Arjuna. É a história transposta para o momento atual. É muito bonito, tanto o livro quanto o filme. Né? Ele vai usar como exemplo para essa história de sempre estar querendo aprender, sempre ter aperfeiçoamento, como ele fala de golfe o tempo todo. Para ele, o maior jogador de golfe que existiu na história foi um cidadão chamado Tiger Woods. Já ouviram falar? Todo mundo conhece Tiger Woods, menos eu. É uma coisa terrível. <laughs> Nunca tinha ouvido falar na minha vida. Mas, enfim, ele diz que Tiger Woods é um grande profissional, o melhor jogador que já existiu nessa área. Ele fala, mas mesmo assim ele tem um treinador e aprende, que aceita receber ensinamentos. O verdadeiro profissional é humilde, ele não acha que é dono de nenhuma verdade. Ele sempre está em posição de querer aprender com quem sabe alguma coisa para lhe ensinar, com quem sabe mais alguma coisa. Essa postura de humildade, esse espírito de aprendiz, é mais uma fortaleza do profissional. E ele coloca esse jogador como um exemplo disso. Está sempre, sempre humilde e sempre aprendendo. E aí ele entra na terceira parte, que é o reino superior. Como já falamos, temos uma força que nos puxa para baixo. Que é a resistência, mas segundo ele, temos também uma força que nos puxa para cima, que é esse chamado reino superior, onde existem seres de um outro tipo, que vivem fora do tempo, da maneira como a gente conhece, fora do espaço, da maneira como a gente conhece, e que torcem por seres humanos que querem realizar coisas grandes. É como se eles pegassem alguma coisa do plano deles e jogassem aqui, para que os seres humanos pudessem concretizar obras que fossem sombras de obras ideais do mundo das ideias de Platão, poderíamos dizer, desse mundo, mundo sutil que supera o tempo, desse mundo da eternidade. Diz que esses seres torcem para que os seres humanos sejam capazes de fazer isso. Buscam a pessoa certa para poder realizar essas obras. Ah, então ele vai dizer que, abordando o mistério, o profissionalismo é vital, pois o mais importante a respeito da arte é trabalhar com seriedade e ritmo. A resistência vem do inferno e a criação do céu, que pode ser um aliado ativo e entusiasmado. O código do profissional é como o código do guerreiro: serviço e ausência de egoísmo. Enfrenta dragões para libertar a princesa, que é o plano de Deus para nós, a razão de estarmos aqui. Ou seja, é como o plano do guerreiro: uh -huh. serviço e ausência de egoísmo. E essa inexorabilidade do profissional faz com que magneticamente essas forças superiores se aproximem dele e comecem a torcer por ele, para que se crie nesse mundo alguma coisa próxima da realidade. Nós vivemos num tempo ilusório, mas que dentro desse tempo se cria alguma coisa próxima da realidade. Existe uma passagem da mitologia grega que é muito interessante. Diziam os gregos que a grande arte do homem é roubar momentos da banalidade para o sagrado, roubar momentos do tempo para a eternidade. Existe uma sequência de deuses máximos, não é? determinado momento é Cronos e depois vem Zeus. Cronos, evidentemente, é o tempo e o tempo bem atravessado leva a Zeus, que é a eternidade. Acontece que quando a gente pergunta onde estamos, estamos em Cronos? Em que momento dessa história estamos? Muitas vezes nem em Cronos não estamos. Deixa eu explicar para vocês o que é tempo real e o que é tempo ilusório. Imagine que você conheça uma pessoa, conhece bem. E tem todo um diagnóstico da personalidade dessa pessoa. Tem tais e tais qualidades, mas tais e tais defeitos complexos que precisam ser tratados. Aí você deixa de ver essa pessoa, ela vai para o exterior, fica dez anos sem te ver. Daqui a dez anos você a reencontra. A biologia cumpriu com seu papel, ela envelheceu, está mais gordinha, perdeu alguns cabelos. Porém, internamente ela é exatamente a mesma. Tem aquelas mesmas virtudes e aqueles mesmos defeitos, não mudou absolutamente nada. Houve tempo real para essa pessoa, gente? Não houve. Tempo real é medido por deslocamentos em direção ao ideal, por deslocamentos em direção à eternidade. Ela não saiu do lugar. Ela teve só tempo de relógio. Ela, de fato, no campo psicológico, moral e espiritual, ela não deu um passo. Ela não saiu do lugar. Apenas o corpo seguiu o seu processo biológico e natural. O resto não. Tá? Então, esses seres vivem num plano onde o tempo é real e nós vivemos num tempo ilusório. É. Ele vai contar essa história que é bastante interessante. Um dia, depois de tanto ir para um lado e para o outro nos Estados Unidos, fazendo de tudo, dedicando-se a várias profissões, um dia ele resolveu que ele alugaria uma casinha no interior dos Estados Unidos e ficaria ali até terminar um livro, porque ele tinha que, afinal de contas, vencer a resistência, pelo menos uma vez. E aí ele aluga essa casa e perto de onde ele morava tinha esse cidadão, Paul Rink, que morava num trailer e ficou muito amigo dele. Paul Rink ensinou para ele uma coisa fundamental. Primeiríssimo lugar, que havia que sacralizar o trabalho, para que ele não seja feito de qualquer maneira, para que você não despeje sobre o seu trabalho pulsões inferiores, um nível de consciência muito baixo, para que você dê o seu melhor, que ele deveria sacralizar sempre o seu trabalho. Aí ele datilografa, na época datilografa, a mesma maquininha de escrever, uma oração que ele usava e passa para Pressfield, que nada mais é do que a invocação às musas de Homero na Odisseia. Faça com que viva para nós essa canção do homem de mil artes. E toda aquela história do início né, que fala dos homens que profanaram os touros do sol, ou seja, a profanação do trabalho. Enfim, ele inclusive explica essa passagem no livro, que simboliza para ele essa passagem. E ele faz, antes de trabalhar, a sua oração, que é o hino de invocação às musas de Homero. Sempre, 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 com uma sacralização daquele espaço. Independente de questões teológicas, gente, a sacralização, segundo um filósofo do século passado, Mercedes ele dizia que o sagrado é a função de dar sentido. Nós recolhemos as coisas da banalidade e damos um sentido às coisas de tal maneira que se tornam permanentes na nossa vida. Você vai lembrá-la pela vida inteira. Às vezes, um momento de silêncio ao lado de alguém que você ama, olhando uma paisagem na janela ou fazendo uma caminhada. Você sente que aquele momento tão simples tornou-se especial, se tornou um momento sagrado, que você vai sempre se lembrar como um momento sagrado. Nós temos essa capacidade de depositar nos momentos algo que os particulariza, que os eleva da banalidade e dá um caráter especial dá um caráter sagrado. E quando vamos fazer o nosso trabalho, que é o nosso sonho, o que viemos fazer no mundo, esses momentos devem ser sagrados. Portanto, é muito importante que sejam consagrados. Que você crie algum tipo de dedicatório, algum tipo de oração, onde você dedica aquilo. A algo ou a alguém, pode ser a natureza, se acreditam na natureza, pode ser a Deus, o que for. Pode ser até mesmo uma pessoa física que você conheceu, que para você era muito honrada. Sei lá, eu tive um avô que era uma pessoa super honrada, maravilhosa, correto, íntegro, respeitável, equilibrado. Uma pessoa que nunca conhecia outra igual. Eu vou fazer esse trabalho, eu faço em nome do meu avô. Você percebe que só por falar isso você já não vai trabalhar de qualquer maneira? Porque eu não posso dar um trabalho, um presente indigno para o meu avô. Eu estou fazendo em nome dele. Não posso sujar o nome dele. Só por fazer isso você já vai dar uma postura diferente ao seu trabalho, um caráter diferente. Vai dar naturalmente o seu melhor, Ou seja. Paul que ensina isso para ele a sacralização do trabalho. E ele passa então vinte seis meses morando nessa casinha fazendo um livro todos os dias. E aí ele termina de digitar a última página escreve fim. Ele diz que nessa hora quando ele jogou a última página no monte ele viu o dragão da resistência fumegando debaixo dos seus pés. Te derrotei venci. Não importa se o livro ia ser aceito ou não. Aquele livro nunca foi publicado e vários outros que escreveu depois também não. O primeiro romance que ele teve publicado aconteceu dez anos depois dessa ocasião, que foi Beggar Vence. Mas ainda que fosse precário, que não estivesse bom para ser publicado, ele fez, ele venceu a resistência. O próximo vai ser melhor. Eu estou apurando a minha técnica e estou vencendo a resistência. trabalhando valendo a pena, estou me fortalecendo. O próximo vai ser melhor. É. Nenhum desses chegou a ser publicado, mas valeu a pena. Foi o dia em que ele venceu a Resistência. Aí ele chegou para contar para o Paul Rink lá no, no trailer: Paul, terminei o livro. E diz que ele nem virou para ele, nem olhou. Falou assim: ótimo, comece outro hoje. Esse era Durão. Esse devia dar trabalho para a Resistência. <laughs> Testemunho de um visionário. Adoro essa frase de William Blake, que ele coloca aí. A eternidade está apaixonada pelas criações do tempo. Ela adora quando algo do mundo dela desce ao mundo humano, mesmo submetido a esse tempo que devora tudo, mesmo submetido à intranscendência das coisas. Ela adora quando uma obra sua mergulha dentro do tempo, através de um ser humano digno disso um ser humano que é como um pontífice, uma ponte. Cuja cabeça toca esse mundo das ideias e os pés tocam o mundo, e através dele, ele é um instrumento eficiente para que essas coisas venham ao mundo. É. Então, ele diz que várias pessoas, as musas, os anjos, seja lá o que for que você acredite, tocaram a Quinta Sinfonia no ouvido de várias pessoas. Só Beethoven foi capaz de ouvir. Só ele reuniu as condições para ouvir isso e conseguir plasmá-lo. Uhum. Tan, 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 tan. várias pessoas receberam essa tentação. E só ele teve as condições de captá-lo e plasmá-lo. Foi um canal eficiente, como o taoísmo diz. As sombras nasceram no mundo porque o homem se tornou opaco. Entendem isso? Se nós fôssemos transparentes, um canal eficiente, a luz entraria de um lado e geraria luz do outro. Como nós temos opacidades, a luz entra e gera sombra no mundo. As sombras nasceram no mundo porque o homem se tornou opaco. Então... Muitas criações constantemente são sopradas aos ouvidos do homem. Isso é a inspiração. Encontra um homem que não está disposto, não está preparado, maduro, profissional o suficiente para recebê-las. Né? Os artistas invocaram sempre as musas, a magia em abolir a nossa arrogância humana e humildemente solicitar a ajuda de uma fonte que não podemos ver, ouvir ou tocar. Vocês percebem, quando você se sente como um emissário de algo maior do que você, não sou eu, eu sou um servidor. Nós temos um, tínhamos, morreu recentemente no Brasil, um pianista que era impecável, eu pelo menos adorava, e o mundo todo também prezava muito ele, que era Nelson Freire, não sei se ouviram falar, fantástico Nelson Freire, morreu muito recentemente. Foi feito uma vez um vídeo falando da vida dele, e ele dizia que quando ele estava no palco, nas suas apresentações, que eram virtuosíssimas, quando ele começava a ser aplaudido demais, ele agradecia e se retirava, porque ele não queria para si um mérito que não era seu, era da música. Ele era só um intermediário. Ele não queria profanar esse mérito que não era seu, era da música. É mais ou menos essa ideia, essa humildade de todo artista de saber, Preste o de mesmo diz: Eu não sou um escritor, eu sou um tomador de recado. Eu recebo os recados, anoto de, da melhor maneira que eu posso e dou ao mundo. Um verdadeiro artista, um verdadeiro criador, seja qual for a área que ele esteja, ele é assim, um intermediário. Tem humildade suficiente para saber que as coisas vêm através dele, mas que não são suas. É aquilo que Jung chamava da inflação do ego, quando você cria alguma coisa e acha que é seu, é fruto da sua personalidade. E não é. As grandes coisas sempre ultrapassam muito a capacidade da nossa personalidade. Quem tem essa compreensão diz que agrada muito as forças superiores, essas forças do mundo invisível, a humildade, essa postura de saber o tamanho que temos. A magia de continuar, essa é ótima também. Ele diz que termina de escrever, falei para vocês que ele trabalha uma média de três horas por dia escrevendo. Ele termina de escrever e diz que para poder relaxar, ele vai fazer uma caminhada no quarteirão perto da sua casa. Aí vai. Sempre leva um bloquinho com um lápis. Ele está andando, olhando para a paisagem, pensando em outra coisa, daqui a pouco vem uma vozinha. Aquele parágrafo que você começou com aquela palavra, aquela palavra não é ideal. Ela está grosseira, coloca tal coisa. Ele anota. Daqui a pouco, também, totalmente relaxado, pensando em outras coisas, vem uma vozinha e diz: aquele parágrafo que você deu aquele exemplo, você falou uma coisa muito parecida em dois capítulos anteriores. Muda aquilo ali, aquilo ali está muito redundante. E ele anota. E ele diz: gente, de onde vêm essas vozes? Que são tão inteligentes e que sabem exatamente o ponto que pode ser melhorado, dão palpites tão inteligentes. Vão dando uma lapidada na sua obra de tal maneira que ela fica o mais perfeita possível. De onde vem isso? Eu garanto, isso não é uma experiência impossível de viver. Não garanto que você já viveu alguma coisa parecida. Eu sou uma poetisa muito amadora. Escrevo uma coisinha ou outra aqui e ali. E às vezes, em determinadas situações, eu estou no trânsito, olhando para outra coisa, pensando em outra coisa, me vem um verso. Pumba na cabeça super interessante, inspirador, provocativo. Que situação? Fui eu que criei aquilo? Eu me inspirei no trânsito? É coisa que cai do nada. Às vezes dá para anotar, às vezes não dá. Às vezes eu decolo para anotar depois. Ou seja, em momentos que você está totalmente concentrado em outra coisa, mas você reuniu as condições e está se dedicando ao seu trabalho, parece que vem algo a teu favor. Nunca passaram por algo assim? Uma inspiração que vem do nada numa circunstância onde você não está pensando naquilo. E surge isso na sua mente. Ele diz que isso é uma prova desses seres que acorrem a nosso favor. É? São vozes inteligentes que corrigem o nosso trabalho, que o aperfeiçoam, que vão aproximando o nosso trabalho daquela obra-prima que tanto queremos gerar e deixar no mundo. Hum? Ele vai dizer que por isso os verdadeiros artistas são modestos, sabem que estão a fazer um ditado apenas, e são invejados por quem não se consegue conectar. Tem uma passagem do Fedro de Platão que ele diz que o artista que cria, o técnico que cria com a técnica mais esmerada, sempre será superado pelo louco inspirado pelas musas. Não tem como não ser. O louco inspirado pelas musas sempre será muito mais genial do que aquele técnico quadradinho, que só possui a técnica, não possui o conteúdo. Vocês percebem, gente, eu gosto muito de canto lírico, gosto muito de ópera, mas dentro de qualquer gênero de canto, uma pessoa às vezes tem uma técnica perfeita, é renomada por causa disso. Tem uma técnica perfeita e canta, você percebe que ela canta muito bem, mas não te toca, não te emociona. Às vezes uma pessoa que tem menos técnica, mas coloca tanto coração naquilo que faz, coloca é, é tão profundo aquilo que faz, está tão entregue que te toca profundamente, te emociona, toca o teu coração. Com menos técnica, provavelmente é um louco embriagado pelas musas, né? Um louco elevado pela voz das musas e isso também é algo bastante perceptível para nós e diz que não tem como comparar as obras-primas foram todas elas sopradas aos ouvidos desses loucos pelas musas Olha que linda essa frase os cabalistas acreditam que por cima de cada lâmina de capim existe um anjo a gritar cresce cresce eu vou mais além acredito que por cima de toda a raça humana haja um super anjo a gritar, evolua evolua <laughs> Ou seja um apelo que te puxa para cima existe esse apelo e se estamos levando uma vida profissional correta, organizada, empenhados em realizar os nossos sonhos, todas essas vozes se tornam audíveis para nós elas estão aí, é só depurar um pouco o ouvido, nos dedicarmos aos nossos sonhos com seriedade e você passa a perceber essas vozes Tá? Não é nenhum fenômeno paranormal, é uma coisa normal da vida. E aí ele vai falar isso aí que é uma coisa sensacional, gente. Ó, antes da gente ler, vamos voltar um pouquinho para o anterior, para explicar para vocês. Ele fala muito de Carl Jung nesse livro. Ele fala praticamente de quase todos os autores que eu gosto, de todos os gêneros, é interessante isso. Ele vai no Oriente, fala do Bhagavad Gita, fala de Platão várias vezes e fala muito de Carl Jung. Jung define o campo da nossa consciência. Ele diz que existe um self que é amplo e é idealista nos impulsiona para coisas espirituais, nos impulsiona para realização, mas dentro desse self existe uma particularização, um territóriozinho que é o ego, com e minúsculo, nosso pequeno eu. Esse ego que vela pela nossa sobrevivência. A função do ego é fazer você não correr risco. Portanto, ele não quer que você saia do lugar. Quer é que você se dedique única e exclusivamente às coisas que fazem com que a sua sobrevivência confortável e prazerosa esteja garantida, nem um passo além disso. Portanto, a resistência trabalha para o ego. Uhum. Ele diz que o self. Existe uma coisa muito curiosa que acontece quando nós temos uma situação excepcional né, na sua vida aquilo que falamos ainda há pouco. Daquelas pessoas que tinham pouco tempo de vida, alguém chega e recebe uma notícia, você tem seis meses de vida. Automaticamente, a consciência se desloca do ego para o self. Essa pessoa começa a olhar e pensar: não é nada disso que eu queria estar fazendo, por que não aquilo? Por que, que eu estou me dedicando a essas coisas? Eu preciso é fazer aquilo. Por que, que eu estou me restringindo a essas pessoas? Eu preciso falar com Fulano, Ciclano, Beltrano, corrigir antigos erros. Preciso entrar em harmonia. Preciso realizar tais coisas. Existe essa, O conselho da morte é capaz de fazer esse deslocamento conosco. Marco Aurélio, imperador, histórico, falava muito sobre isso também. Tomar a morte como conselheira. Se eu fosse morrer amanhã, o que estaria fazendo agora? O que seria importante para mim hoje? Automaticamente a tua consciência desloca. Do ego para o self. E aí você vai começar a ter uma visão de vida totalmente diferente, onde as respostas são outras. E aqui ele vai fazer uma tabela comparativa das respostas do ego, esse pequeno ego voltado para a sobrevivência, e do self. E é muito interessante, vejam só. Para o ego, a morte é real. Para o self, a morte é uma ilusão. Para o ego, o tempo e o espaço são reais. Para o self, o tempo e o espaço são ilusões. Já falamos um pouco sobre a ilusão do tempo. Não é? Para o ego, todo indivíduo é diferente e independente um do outro. Para o Self, todos os seres são apenas um. Somos uma unidade, onde ser toca ser. Nós acreditamos muitas vezes que estamos separados. Na maior parte das, das vezes, usamos daquilo que se chama no Tibete heresia da separatividade. Acreditamos que entre mim e ti existe o não ser. E, portanto. Não existe uma conexão entre o que acontece comigo e o que acontece com você. Eu posso, por exemplo, fazer algum mal, você sofrer e eu ser beneficiado. Não existe conexão entre o que acontece com ela e o que acontece comigo. Daí nasce a violência, o egoísmo, a manipulação, vários males do mundo. Por acharmos que podemos prejudicar o outro sem prejudicar a nós mesmos. O professor Jorge Ângelo Livraga, que é o fundador de Nova Acrópole, ele dava um exemplo que eu acho muito interessante. Imagine que você esteja na beira de uma praia, a areia, você faz um suco com o dedo, depois você vai lá e faz um outro suco com o dedo. Você acredita que tem dois sucos, não é isso? Mas na verdade um suco é areia, o outro é areia, o intervalo entre eles é areia também. Daqui a pouco bate um vento e tudo volta à unidade. Nós somos essa separação ilusória entre um vento e outro. Isso somos nós. Mas na verdade somos unidade, sempre fomos. E o Self sabe disso, né? Então para o Self todos os seres são apenas um. Para o ego, o impulso predominante da vida é a autopreservação. Sobrevivência confortável e prazerosa. A tônica da vida para o ego não é crescimento, é comodidade. É sobrevivência cômoda e prazerosa, nada mais. Para o ego, então, o impulso predominante é a autopreservação. Para o self, a suprema emoção é o amor. A tônica é totalmente outra. E para o ego Deus não existe. Para o self existe apenas Deus. O resto tudo é discutível. Ele sente essa realidade que existe por trás das coisas, que você pode chamar de natureza, pode chamar do que você quiser, porque às vezes o nome Deus fica muito associado a alguma crença religiosa, mas existe algo, alguma inteligência, alguma ordem que sustenta tudo isso, e ela é muito mais visível e passível de ser provada do que a nossa existência, quem somos nós, tão passageiros. Ou seja, a nossa existência é duvidosa. A dele, se você tiver uma visão correta, pode perceber de uma maneira muito madura e bem fundamentada. Então, essa é a lógica do self essa é a lógica do ego. E ele diz da importância de transitar de um para o outro. Exatamente entre esses dois que fica a resistência. A resistência odeia o self. Odeia pessoas que atingiram a realização. Odeia pessoas que pensam grande. Ela não quer admitir que alguém transite e atravesse essa linha divisória. Os frutos do nosso trabalho. Daí ele vai começar a falar sobre o Bhagavad -gita. Acho que todos já ouviram, pelo menos, falar no Bhagavad -gita, não é isso? É um grande épico indiano, maravilhoso, inserido dentro de um épico maior, que é o Mahabharata, que fala de um mestre, um deus, na verdade, que é Krishna, dando conselhos ao seu discípulo, que é Arjuna. E nesses conselhos ele vai ensinando a Arjuna tudo o que é fundamental na vida. Então ele coloca uma passagem onde Krishna fala a Arjuna o seguinte... A inspiração para o trabalho veio de nós, do plano divino. Teu é o trabalho. Você realiza o trabalho da melhor maneira possível, isso é teu. Enquanto você trabalha, está construindo esse si próprio. Os frutos que vierem desse trabalho, como de nós foi a inspiração, de nós veio a inspiração, os frutos também são nossos, dedica para nós. Faz a oferenda dos frutos. Isso é retação. Você se realiza no trabalho em si. A inspiração veio do céu, os frutos voltam para ela. É em nome de e é para algo, é uma oferenda. Uhum. E isso ele chama da retação. Tem um poema que eu gosto muito, que em um dos seus versos diz o seguinte: O maior prêmio de quem ama é justamente estar amando. Não é o que você vai ganhar depois ou perder, é justamente estar amando. O prêmio do nosso trabalho está debaixo dos nossos pés, no momento mesmo em que trabalhamos. O conceito de felicidade de um filósofo estoico, epíteto, eu acho muito bonito, quando ele diz que a felicidade é um verbo, é o desempenho dinâmico, constante e permanente de atos de valor. Ou seja, a felicidade está debaixo dos seus pés quando você realiza um ato de valor. E isso já te satisfaz em si mesmo. Você não precisa do fruto, o próprio trabalho já está te construindo e te realizando. Muitas vezes nós pensamos que a natureza espera de nós muitos trabalhos tecnológicos. Que ela espera de nós que a gente faça máquinas voadoras, como ela já fez um monte de planetas, de cometas, tudo voando por aí. Que ela espera que a gente faça máquinas muito rápidas, ela fez a velocidade da luz. Ela não precisa que a gente faça isso. Ela precisa que a gente construa nós mesmos, porque isso ela não pode fazer sozinha. Existe uma lei que a impede, que é o livre-arbítrio. Portanto, a grande obra da nossa vida é a nossa construção como seres humanos. E quando estamos nos construindo, esse trabalho já nos satisfaz. O fruto seria dedicado a essa fonte de onde recebemos a inspiração. E isso é a chamada retação, que se realiza por si mesma. É o que Krishna aconselha a Arjuna. Aí ele vai trazer um verso muito bonito, onde Krishna fala isso a Arjuna. Vejam que coisa bonita. Dê-me o ato purgado de expectativa e egoísmo. Fixe a sua atenção na alma. Haja e realize por mim. Não é lindo? Dê-me o ato purgado de expectativa e de egoísmo. Fique-se sua atenção na alma. Haja e realize por mim. Em meu nome. Para você, retação. Eu acho isso muito bonito. E por fim, concluindo, ele vai dizer o seguinte: ceder à resistência não fará mal apenas a você, fará mal aos seus filhos, a mim, ao planeta, ao mundo como um todo. Uma parte dele deixa de se realizar, uma parte da humanidade deixa de se realizar quando você cede, quando você é fracassado frente à resistência. Ceder em vergonha aqueles que o criaram com um único objetivo. Vejam que coisa bonita: ceder em vergonha aqueles que o criaram com um único objetivo de empurrar a raça humana um milímetro em frente no seu longo caminho de volta a Deus. Eu uso muito essa frase, gente, gosto muito dessa passagem do précio Quando às vezes na correria do dia a dia, dá a gente aquele branco, a gente para e pergunta, gente, o que é mesmo que eu estou fazendo aqui? Onde é mesmo que eu estou querendo chegar? Eu me lembro muito dessa frase. Estou aqui para empurrar a humanidade, um milímetro que seja, para a frente, no seu longo caminho de volta a Deus. Pronto, acabou, não precisa de maiores explicações. Estou aqui para isso, um milímetro que seja, no seu longo caminho de volta a Deus. Excelente justificativa para uma existência. E por fim, por último, o trabalho humano e criativo é uma dádiva para o mundo e para todos os que habitam denos o que você possui. E é isso. Basicamente é o que ele traz, que eu espero que possa ser útil para vocês, não simplesmente uma obra interessante com ideias interessantes, mas algo que dê para entender um pouco pelo que estamos sendo detidos, qual deve ser a nossa estratégia e a possibilidade real de chegarmos a bom termo na nossa busca de realização dos nossos sonhos. Espero que isso seja prático, que possa ser útil para vocês. Existe uma frase antiga que diz que um mau orador, mau orador, todo mundo sai pensando nele. Você viu como essa pessoa é boa, gente? Como fala bem, que maravilha. Um mau orador. O bom orador, todo mundo sai pensando em si mesmo. E eu espero que vocês me ajudem para ganhar uns pontinhos como boa oradora, quem sabe no dia de hoje. É certo? Muito obrigada, gente. Uma pergunta ali, quem está com o microfone? Aqui, ó. eu tenho. Está ligado? É... Primeiramente, eu só queria dizer obrigada, professora Lúcia, por ter vindo a Portugal. Estou bem aqui, ó. acho que a senhora está me procurando. Estou te procurando, mas você pode ah, ficar em pé? Bem aqui, ó. isso, bem aqui. Ah, eu te achei. Tá bem? Se vocês, ao falarem, ficarem em pé, fica mais fácil, porque tá a voz vem de algum lugar eu não consigo tá localizar. Então, a voz vem, vem de mim agora. É, não sei se a senhora escutou. Então, boa noite. Só queria agradecer por ter vindo aqui para Portugal. É um privilégio, eu acredito, que eu falo em nome de todos aqui, né, de tê-la aqui conosco. E a minha pergunta é: eu fiquei a pensar já ao final, né, da palestra sobre essas vozes inspiradoras ah, que veio no caso, né, pro autor do livro. É, poderíamos pensar que essas vozes inspiradoras ah, talvez seriam a intuição, porque eu penso que a intuição talvez se oponha à racionalização, eu não sei, mas para vencer a a, a resistência, né, e a racionalização, é, será que então a intuição não é um aliado ou uma estratégia para isso? Até porque eu não sei se a intuição ela fica no campo mais da emoção, mas bem ao final, quando a senhora mostrou ali né do do ego e do self, dá para ver que o amor, porque ele é uma emoção, não sei se poderíamos dizer isso. Ficou claro a pergunta? Eu estou falando sobre a intuição. Uhum. Na verdade, a intuição e a inspiração vêm do mesmo lugar. Pertence a esse plano das ideias, esse plano superior que Platão fala e que Précio está se referindo. A diferença entre as duas é que a intuição muitas vezes te prevê um fato do futuro, e a inspiração te prevê uma ideia que você ainda não foi capaz de captar, que o homem ainda não captou. Mas são fenômenos parecidos. Tá, eles trazem alguma coisa que ainda não existe nessa esfera concreta em que estamos. Tá? Trazem coisas diferentes. Um antecipa um fato do futuro e o outro mostra simplesmente uma criação que ainda não foi concretizada, não foi plasmada. Tá? Mas são bem da mesma natureza. Okay? Mais alguma coisa, gente? Alguém lá no fundo? Ah, tem aqui na frente também, desse lado também tem. <laughs> Olá, professora, boa noite. É, muito obrigado por dividir tanto conhecimento importante conosco. A minha dúvida, eu gostaria de é, a sua visão sobre como a gente pode ter clareza de onde opera a verdadeira resistência, porque, é, por exemplo, às vezes a gente pode passar uma vida, um período da vida, lutando contra uma resistência ilusória. Vamos imaginar uma pessoa que Está fazendo medicina, mas a, grande, a verdadeira vontade dela é ser músico. E ela vai ficar brigando com isso, dizendo: olha, mas eu preciso acordar todos os dias e estudar. E não vai olhar para aquilo que é verdadeiro. Ou alguém que está numa relação abusiva, por exemplo, ela está presa, tentando sempre salvar aquela relação, ao invés de olhar para outro caminho. Então, como a gente pode ter clareza de quais brigas a gente se mantém em resistências ilusórias, ao invés de olhar para a verdadeira resistência? Na verdade, você precisaria ter alguma noção do que te realiza para saber que, quando você está lutando para fazer aquilo que te realiza, a resistência é natural. A resistência para fazer coisas ilusórias normalmente é inércia mesmo. É inércia para tomar iniciativa, para tomar as providências necessárias. Que existe também. Eu estou fazendo uma coisa que não me realiza em nada, mas dá trabalho. Eu tenho toda uma preguiça ao despertar, tenho uma dificuldade de acordar no horário, é complicado pegar o trânsito nesse horário. Parece resistência, mas não, faz parte da dinâmica da vida. A resistência sempre se projeta em relação a um sonho, que aí ela usa mil ferramentas extraordinárias. Para isso você teria que ter, para identificar, você teria que ter uma noção de o que é que realmente me realiza. Isso que eu estou fazendo me realiza? Normalmente a pessoa no relacionamento abusivo ela não se realiza no relacionamento abusivo ela está guiada por um medo medo da solidão tá? medo de, de abandono carência afetiva e coisas desse tipo e não por uma realização ali não tem realização nenhuma tá? então para você discernir porque realmente tem fenômenos que não são a resistência mas são parecidos não estão projetados em relação ao teu sonho a Resistência é aquilo que te projeta para algo que sobe a tua consciência. Ficar numa relação abusiva sobe a tua consciência? Não. Ficar no curso de medicina se eu não tenho nenhuma vocação para médico sobe a minha consciência? Também não. Então isso não é resistência. Resistência é aquilo que você sente que você está crescendo como ser humano e ela corta o processo. Você tem que saber sentir esse processo. Aquilo que me desafia e me faz crescer humanamente, me faz subir um degrau, faz a minha consciência expandir. É? Quem mais? Alguém aqui? Tem uma pessoa aqui na frente? Tem outra lá atrás? Primeiramente, boa noite a todos. É, eu estou muito feliz de estar aqui. É um sonho que estou realizando. E agora vamos para a pergunta, né? É, é porque eu estou emocionada, gente. É, em algum momento da palestra, a senhora citou que o homem se tornou opaco e várias me veio, me surgiram vários pensamentos. E eu gostaria de saber a sua opinião sobre o porquê que o homem se tornou opaco. Se a senhora tem alguma visão sobre isso, porque me veio várias reflexões sobre isso. Só que eu, eu gostaria de saber a sua opinião, se pudesse. É uma resposta longa e complicada, né? É. Daria uma palestra sobre isso. Mas o que a gente pode observar é que a gente vive ciclos históricos. E nós vivemos um ciclo histórico muito materialista, onde a nossa identidade está totalmente projetada com o ego, com o corpo físico e os seus interesses, quando muito com as nossas emoções mais superficiais. Estamos totalmente identificados com isso. Portanto, a gente não quer ver a luz no chão, a gente quer ver a nossa sombra. A gente está voltado totalmente para o nosso interesse, não para um interesse maior do que eu ao que eu sirvo. Muito pelo contrário, servir hoje é um desprestígio, significa que eu sou um serviçal, eu sou um ser inferior. Eu tenho que apenas atender aos meus gostos, que em geral não tem nada a ver com algo mais profundo em mim, é um capricho emocional, mas eu tenho que viver em função disso. Portanto, eu não reflito a luz, eu sou opaco porque eu não quero transmitir luz para o mundo. Eu quero projetar a minha sombra pessoal. Quero tentar imortalizar essa minha personalidade. É uma coisa impossível, mas a gente acha que, que é possível. Então, investe todos os nossos esforços com uma tentativa material. E é um ciclo que você pode perceber que o ser humano ele é muito variável. É possível que alguém, num ciclo materialista, desperte para algo mais. Tem outros que não, que vão viver o ciclo até o final e só aí vão despertar para uma outra realidade. Cada um tem o seu momento, o seu ponto de despertar. Quem mais? Aqui embaixo tem uma pessoa que está pedindo um bom Aqui, professora. Sim. Aqui? Você... Do outro lado esquerdo. Ah, esquerdo. Aqui. Do lado esquerdo, gente. <laughs> Estou sem senso de referência de som mesmo, mas também a caixa de som fala da lida aqui, não entendi. Boa noite a todos. De Muito fato, bem. a postura da senhora, ela nos faz tremer. É, realmente é, é um prazer, um privilégio estar aqui e ouvi-la pessoalmente. A minha pergunta é: ficou bem claro que a sacralização da vida é um forte aliado contra a resistência e tantas outras coisas. Como explicar para um ateu, uma pessoa descrente de Deus? Essa sacralização da vida? Olha, a gente teria que também tecer uma longa consideração. Porque eu vou dizer para você que muitas vezes uma pessoa que se diz ateu, ele não acredita no Deus das religiões, que é o único que ele ouviu falar que existe. Mas se ele acredita, por exemplo, na justiça, na fraternidade, no bem, ele acredita que o universo é hierarquizado que aquilo que está mais próximo do bem é superior àquilo que está mais distante. Portanto, existe uma hierarquia. Um verdadeiro ateu teria que ser completamente anárquico. Ele acredita que todas as coisas têm o mesmo valor, ser justo ou injusto, ser bom ou ser mal. Se existe alguma hierarquia na cabeça dele, significa que existem certos valores que são top, portanto, que ele se oriente por esses valores. Se ele acredita que são valores da natureza, que seja a natureza. Se ele acredita que são leis do universo, também. Você tem que encontrar onde está o arquétipo no qual ele orienta a sua psique. Inclusive, a nossa mente ela é hierarquizada para pensar. Ela necessita da lógica, a e lógica e hierarquia. Uma pessoa que acreditasse que o mundo é totalmente caótico tenderia a internalizar esse caos. Isso seria loucura. Então, alguma hierarquia ele deve ter. Tem que ver o que está no topo dessa hierarquia. Serve isso. Porque Deus não cabe num nome mesmo. Virtudes e valores. Pode ser. Está é certo? Obrigada. Que que mais, gente? Pode falar. Olá, boa noite. É, obrigada por estar aqui. Eu acho que, na linha da resistência, que foi algo muito falado durante todo o tempo, eu queria ir para o outro lado. Né? As, a, os sinais que vêm do reino superior, a gente pode dizer que as sincronicidades que acontecem na vida, que em determinados momentos da vida a gente começa a perceber de forma tão constante, elas são essas vozes também falando conosco. Como é que a gente vê essas sincronicidades? Nesse... Porque elas também podem vir a ser resistências, né? Como, como é que elas atuam na, nesse nosso universo, na trajetória de em busca do nosso sonho? É, na verdade, a sincronicidade é um conceito também de Carl Jung. Ele fala sobre isso e argumenta. É um conceito muito bonito para quem se interessa. Eu tenho uma palestra lá no YouTube sobre isso, baseado na obra dele. A sincronicidade não pode trabalhar nunca para a resistência. Ela é algo que é atraído pelo seu poder pessoal como um viés de confirmação daquilo que você está fazendo. Tá? Então vem uma coisa que não está absolutamente relacionada com nada que você está fazendo ali. Vem de uma maneira que ninguém nem entende e reforça o que você está fazendo. Carl Jung conta aquele famoso caso né, em que ele consultava um paciente e esse paciente se sentia muito medíocre, rastejando pela vida. Ele contava o um mito egípcio dos caravelhos. O escara velho é aquele besourinho né, que parece que está rastejando e que, de repente, ele descobre que tem asas e sai voando e que ele tinha que descobrir as suas asas. Ele estava falando isso para o seu paciente no alto andar de um prédio. Daqui a pouco me entra um besouro muito parecido com o escara velho e puff-te na parede. A probabilidade daquilo acontecer naquela altura, que aquele animal não voa tão alto, enfim, um monte de conjunções e acontecer naquele momento, ele diz: tem coisas que são incríveis. A sincronicidade é um viés de confirmação que tem muito a ver com o teu poder pessoal e a tua necessidade de transformação. Você atrai esse tipo de coisa. Aí são coisas incríveis, às vezes. Elementos que são reforço para algo que você está querendo despertar, algo que você está querendo fazer. Eles funcionam sim como se fossem essas vozes superiores. O papel é equivalente. Está certo? Quem mais, gente? Pode falar. Você está com o microfone? Tem um aqui em cima, já vou levar. Depois ela é aqui, tá? Boa noite a todos. Para fazer uma pergunta, uma vez que há pouco estava a falar de, dos épicos indianos, eu já li o Ramayana, e o demónio Ravana, depois de se sujeitar a diversas penitências, ganha superpoderes. Então, em suma, vencer a resistência é um superpoder? Na verdade, vencer a resistência é um poder latente no homem. Todos nós temos que é o poder da vontade, né? Do discernimento e da vontade, que quando nós começamos a querer reagir, invocamos a vontade humana. A vontade humana é um poder descomunal. É o símbolo da escala burcravada na pedra. Não existe nada no mundo que seja tão resistente que não possa ser atravessado por ela. Então, quando você se dispõe a lutar contra a resistência, você desperta a tua vontade, que para a Índia é o elemento mais elevado do homem, é a átima. A atma é o elemento mais elevado que possuímos dentro de nós. É a vontade. Então você apura as suas ferramentas por querer lutar. Como um guerreiro que vai para a luta e começa a treinar com as suas ferramentas, começa a limpá-las. Você apura as suas ferramentas para se dispõe a lutar contra a resistência. Senão, às vezes, não sabe nem que elas existem. Por isso se diz que lutar contra a resistência evoca os nossos poderes latentes. Traz os nossos poderes latentes à tona. Ok, obrigado. Boa noite, professora. Boa noite, professora. Uma pergunta simples, eu acho que é simples. Então, onde se encontra a existência é onde geralmente está o nosso talento ou o nosso sonho a ser, a ser manifestado? Provavelmente, existe uma grande chance de que ali você tenha alguma coisa que pode te fazer crescer muito. Ok, okay. muito obrigada. É. Mais alguma coisa, gente? Desculpa. Olha, nós vamos ter mais quatro perguntas. Está bem? Por favor. Boa noite. Obrigada, professora. Ah, a minha pergunta é... Bom, primeiro, eu julgo que não ter um sonho é perigoso até para a nossa sobrevivência. Não sei se concorda. Sim. Ah, mas tenho achado muito difícil explicar... Aos mais jovens, o que é um sonho? Parece-me que até é mais difícil do que explicar o, como é concretizar o sonho. Eu acho que eles estão sem sonhos. E eu acho isso perigoso para a sua sobrevivência. Uhum, com certeza. A gente teria que entrar numa dimensão filosófica um pouco maior para falar sobre isso. Porque, na verdade, quando o Précio te fala de sonhos, ele está falando em algo que, na filosofia, a gente chamaria de projetos. Projetos muito bem-sucedidos, projetos que te fazem crescer, mas são projetos. O verdadeiro sonho humano é o ideal humano, que está no campo do ser. É aquilo que você quer ser quando tiver concluído a sua obra no mundo. Que ser humano você quer ser no último dia da sua vida? O que, é que você quer olhar para trás e ver que construiu? Fora e dentro de você. Quem você quer ser quando tudo isso terminar? Qual é a sua obra-prima? É. Ou seja, se eu digo, eu sou uma pessoa cujo sentido de vida, cujo sonho. É ser fraterna e justa, chegar ao máximo de fraternidade e justiça que eu posso chegar. Dentro desse sonho eu posso encaixar vários projetos, projetos que me fazem crescer também. Projeto de tocar um instrumento, de escrever um livro, de me dedicar a uma experiência de um aprendizado que me faça crescer. Ou seja, cabem vários projetos, mas o sonho sempre está no plano do ser, é o que você quer construir em si próprio. Então, a primeira coisa é ensinar um jovem a é ter um sonho. Ah, mas como eu vou saber qual é o meu sonho? Isso é uma das coisas mais simples do mundo. O sonho humano é um só, é a plenitude humana. Você sobe por diversas faces nessa pirâmide, mas o ápice é um só. O sonho humano não pode ser outro que não o máximo das capacidades humanas, que é um só para todo mundo valores, virtude sabedoria. O ser humano é ideal. Todos caminhamos para isso. Né? No meio do caminho temos projetos que podem nos ajudar muito a crescer e podemos ter projetos que nos impedem de crescer também. Você descobre o que é o que, vendo para onde cada um te leva. Se aproxima do teu sonho, sim. Se distancia do seu sonho, não. Ele te dá uma referência de direção, inclusive. Então seria ideal poder ensinar para os jovens um ideal, um propósito que é o grande sonho da nossa vida com o qual todos os demais se alinham. É certo? Ok? O que é mais, Pro gente? Aqui, professora, boa noite. Aqui, aqui. Aqui, aqui. Ah, está aqui. Estou <laughs> tá aqui. aqui. Professora, a senhora fala de sonhos. Como uma pessoa que não consegue ter alimentos ou está passando pela guerra pode pensar num sonho a não ser se alimentar ou sobreviver? É, isso na verdade são projetos, mas as pessoas que mais têm chance de sobreviver são exatamente aquelas que além de projetos têm também sonhos. Dizem de pessoas de prisioneiros, por exemplo, de guerra, de campos de concentração, que tinham como meta, eu quero chegar a rever a minha família, eu quero chegar a realizar tal trabalho, e não morriam por causa disso. Não sei se vocês já ouviram falar de um padre chamado Maximiliano Kolbe, já ouviram falar? Kolbe é uma pessoa, foi uma pessoa fantástica, né? que deu a sua vida por um prisioneiro de guerra dentro do campo de concentração. Pediu que a vida do prisioneiro fosse substituída pela sua. Ele é colocado numa câmara com outros nove prisioneiros, dez pessoas que ficariam ali até morrer de fome e de sede, no escuro, sem ver nada, sem ter nenhum contato com o mundo exterior. E as pessoas foram morrendo. Ele era tuberculoso, Kolbe, tinha uma saúde frágil, mas ele colocou na sua cabeça que ele ajudaria a consolar aquelas pessoas até o último momento. E ele é um dos últimos que morrem. Quando eles abrem a câmara, duas semanas depois, quase todo mundo tinha morrido. Só ele e mais dois prisioneiros estavam vivos. E era o mais frágil de saúde que tinha. Mas tinha um sonho, além do mero projeto de sobreviver. Eu quero consolar essas pessoas. Os sonhos normalmente nos dão uma possibilidade de crescimento, de superação de dificuldades, muito maior do que simplesmente um instinto de sobrevivência. Não posso morrer por quê? Porque eu quero realizar tal coisa, porque eu tenho que ajudar Fulano, porque eu tenho que concluir tal trabalho, porque eu tenho que dar tal recado a alguém. Tem gente que, às vezes, prolonga uma doença fatal por muitos anos até concluir o trabalho que ele tinha que fazer. Ou seja, o sonho não, não, não deixa de existir o um instinto, mas o sonho pode existir concomitantemente e aumentar, inclusive, a possibilidade de sobrevivência que o instinto sozinho não conseguiria. Te dá uma energia extra. Muito obrigado. É. Pode Mais passar. uma pergunta. Quem fala? Pode Pode falar. Boa noite, professora. Primeiramente, eu queria agradecer a presença da professora e falar que é uma honra para mim a professora estar aqui, porque a professora é uma inspiração e foi o um motivo em que me tornou membro da Nova Acrópole e a minha pergunta e eu acho que é a dificuldade que eu mais passo hoje em dia é em relação a silenciar o ego. Como nos dias de hoje e eu acho que como uma jovem também presenciei muito isso, como posso fazer para silenciar o meu ego e estar mais próximo do meu eu superior? Na verdade, não é uma questão de silenciar. Algumas vozes do ego são necessárias. Os instintos te dão boas orientações de como sobreviver com prudência. A questão é não tomar decisões na sua vida baseadas nele. Ou seja, o ego é o eu animal. Você tem que decidir a partir do eu humano. Uma educação constante, que muitas vezes a filosofia nos indica isso. Elevar a sua consciência ao mais alto que ela pode atingir e tomar decisões aí. De vez em quando vocês não pensam, por exemplo, na dor da humanidade? Na dor que está acontecendo, por exemplo, na Ucrânia e em outros países situações terríveis, né? Que a gente sente como que aquela dor de não poder fazer alguma coisa pela humanidade como um todo, aquela vontade de tomar a humanidade toda no colo e protegê-la. Esses momentos que a consciência está mais elevada, é nessa posição que a gente deveria tomar as grandes decisões da nossa vida. Quando você deixa as decisões serem tomadas lá embaixo, baseadas em instintos, em interesses, em egoísmos, em geral você vai ter uma trajetória mais animalizada do que humana. Então não é calar o eu animal, não é calar o ego é simplesmente não colocá-lo no comando da sua vida. Ele tem coisas a dizer que são dignas de serem ouvidas, mas a direção da sua vida tem que ser tomada desde mais de cima. Isso é um hábito que temos que começar a fortalecer ao longo da vida. Tá certo? Muito obrigada. Nada. Pode falar. Boa noite professora. Boa noite. É um prazer estar aqui também. Sou tiete, é, vamos dizer assim. A sigo <laughs> nas redes sociais há muitos anos. E aqui também já tive o prazer de, de usufruir do trabalho da Nova Acrópole aqui de Portugal, através do Paulo. Então, para mim, é uma honra. A minha pergunta é a seguinte, a minha dúvida, aliás, é a seguinte, seria, hoje nós temos vários males, considerados males sociais, devido ao avanço da, da, te, da humanidade, da, da, dos confortos que os avanços tecnológicos trazem para a humanidade. Poderia dizer que houve uma escalada, da resistência da existência da resistência nas vidas das pessoas, ou seja, existe alguma medição que pega um povo mais próximo da sua da sua origem, por exemplo, uma tribo, um povo originário? Existe uma medição entre a resistência que existe nessa sociedade mais originária e a e a sociedade mais moderna? Nunca ouvi falar de nenhuma medição desse tipo, mas eu chamo a atenção para um detalhe. As coisas são meios. As coisas, a tecnologia, os novos inventos que distraem a humanidade são meios. A resistência vem da nossa vontade de fugir da vida. Então, digamos que a gente diga: as redes sociais, o chat GPT é o culpado da resistência. Vamos tirar. A pessoa foge para as redes sociais: tira, tira, tira. Você vai ter um homem, um hominídeo que vai fugir para o sinal de fumaça, mas vai continuar fugindo. Se ele não tem um sentido de vida. Se ele não encontra uma saga, se não tem garra, se não tem vontade de realizar os seus sonhos, ele vai querer fugir da vida, com o que ele tiver em mãos. É lógico que a tecnologia vai dando coisas cada vez mais atraentes, que nos absorvem cada vez mais, mas a vontade de fugir não é criada pela tecnologia. É criada pela nossa incapacidade de fazer aquilo que nos realiza, ou seja, nos dedicarmos ao nosso trabalho. E faríamos com qualquer tecnologia que houvesse. Repito, com sinais de fumaça, a gente se alienaria. Uhum. E é isso, gente. <laughs>